Vocês deram uma percebida um pouco no layout, ele tá um pouquinho diferente. A gente mudou o nome da classe do Rei, pra em vez de ser Paladino, ser agora o Warrior of Light. Pra não dar uma misturada com o Paladino do D&D, porque tem a classe do Paladino do D&D, inclusive o Franco é dois níveis de Paladino. Então, pra ele não ficar estagnado e o pessoal confundir um pouco, a gente trocou pra Warrior of Light, e que também eu acho que casa um pouco com a temática que a gente botou aqui pra ele. E então é só isso que teve de mudança mesmo, mas acho legal reforçar que aí a gente desvincula um pouco do tipo de personagem que o Rei e o Franco são. Ó, boa. Vamos partir nessa? Vambora? Vambora. Let's go. Bora apanhar. Gente, então na última sessão, vocês se encontraram com Baraid e Scarlet, duas novas aliadas que vocês começaram a fazer uma missão juntas. Depois de bastante tempo se conhecendo, tomando algumas resoluções lá no refúgio, vocês tomaram a partir da sua própria próxima missão, que é ver se consegue mais algumas informações sobre o paradeiro dos filhos do Rudolf, Arthas e Quinn. Arthas, que agora se aliou ao Império, e Quinn, que foi à contra-vontade, está em algum lugar, provavelmente mantido pelo próprio Arthas. De acordo com as informações que Scarlet e Baraid deram a vocês, eles ficavam mais ou menos a oeste do reino, a área que eles costumam cobrir, então daria mais ou menos para essa parte de cá. E vocês foram então para a cidade de Kokio, que fica bem a oeste. De acordo com o que também vocês observaram, ali poderia ter, seria uma das áreas que tanto o Arthas passou, como também o general que ele atende. E no caminho, vocês encontraram um grupo, vocês foram surpreendidos. Vamos passar pro próximo mapa aqui. Vocês foram surpreendidos por um grupo inusitado. Onde dois cactuários pararam no meio da estrada e vocês, com pena de atropelar os pobres bichinhos ou pular por cima ou alguma coisa assim, vocês resolveram parar. Nesse momento, quer dizer, com exceção do Hector, né? Que resolveu dar a volta e tá lá em cima. Malandro gafo. E com isso, nessa parada que vocês deram, apareceram seis goblins do topo do relevo ali e mais dois cactuários surpreendendo na parte de trás. Sem querer muita conversa, os goblins já puxaram a besta e a gente parte assim para o combate. Inclusive, eu tenho que atualizar essa transição agora com a Scarlet. Transição! Gente, então eu vou jogar a iniciativa de todo mundo junto. Vai chover dados. Vai chover uns dadinhos aí. Não foi aqui nada, pra mim não tá aparecendo mais dado, não. Aí, ó, agora apareceu. Não tá, mano. Caraca, vai aparecer, cara, vai aparecer. Caraca, você é o último. Caraca, não é o último. Pausado aí, viu, cara? Ah, não, despausei. Tá pausado aqui ainda. Tá pausado. É, nem você, Colucci, nem você, Romulo, estão no Founder, de acordo com o Founder. Ah, eu vou atualizar aqui então, mano. Pera aí, não corre. É. Tô com a cabeça grande. Eu não joguei o do Hector, né? Deixa eu ver. Ou joguei. Vamos ver, não sei, vai precisar. É porque tem tanto personagem. Não, não joguei. É porque eu falei, você não foi primeiro. O primeiro, impossível, né? Mas foi sim. Vai que, né? Vai que, né? Beleza, deixa eu ver o que eu posso fazer aqui. Tem algum aliado perto? Não. Não tem. Então eu vou ter que atirar, mano, no Goblin. Vou atirar nas costas dele mesmo, na maldade aí, com até pistola mais um, não é? Pode, mano. É, porém, da onde você tá, você não tem muita visão. Ele é como se você tivesse com meia cobertura. Então você vai rolar uma desvantagenzinha. Ah, é mancado, mas tudo bem, vamos lá. Mas eu não posso me aproximar um pouco, não, né? Que daí eu vou perder a ação, né? Você pode andar. A não ser que você queira escalar, aí você vai gastar uma ação. Cara, eu sou penúltimo. Eu vou andar um pouquinho, tá? Até aqui, tudo bem? Tranquilo, dois quadradinhos. E aí agora eu vou atirar. Tu vai tirar com desvantagem, mas tudo bem. Beleza. Acontece. Tá, beleza, esse aqui. A
apareceu. Deixa eu ver só um negocinho aqui, gente. Faz tanto tempo que eu não jogo por mim. É verdade. Tá ligado, não é? Falando nisso, agora tá tranquilo aí, Fran? Então, vamos descobrir agora, porque apareceu a pistola aqui, mas não apareceu a ação aí, né? Aqui apareceu. Apareceu? Então pra mim não apareceu. Ih. Rapaz. Assim, a vida é dessas. Então tá, Kaká. Estraga minha jogada. Beleza. Vou trazer aqui pra você. Lá vai! Vou tirar a bunda de alguém. Nada, 21, acertou. Ó, ó! A resposta é. 15 de dano. Bom dano. Ah, então tá bom. Foi nesse mais próximo aí, era o único que eu conseguiu atingir. Tá aqui o Goblin 1. Eu não consigo ver os dados. Tá saindo dado pra você aí, não, Romulo? Não. Não tá pra mim também, não tá aparecendo, não. Ué, aqui tá saindo. Beleza, vai fazer mais alguma coisa, Fran? Ah, não, eu vou continuar aqui porque eu não vou me aproximar muito por enquanto, não. Beleza, tá com medo de cactuar, né? Ah, não, eu tô com medo de tudo. Eu dei a volta porque eu tenho medo, cara. Você tá entendendo? Beleza. Agora é o Goblin. É o de baixo. Ele vai chegar. O Franco tava tão na frente assim? Eu não lembro se tava tão na frente. Não tava tão, não. Ele tava aqui, ó. Aí. Ele vai chegar. Vai olhar mais perto que é tu, né, Aizen? Meu Deus. Errou! Tirou um! Eita! Vai acertar quem? Vamos ver, ó. Se ele tirar... Vamos jogar no D4. Goblin sendo Goblin. Um ou dois é o Goblin que tá ali do lado. Três é o Cactuar e quatro ele só errou. Ele tirou no Goblin ali do lado. Opa, vamos ver quanto de dano ele vai dar. Uhum. 7 de dano. Você vê que o outro Goblin faz... Ele fica meio puto assim com ele, fica começando a brigar assim. Ele faz uma parada assim com a mão. E vai fazer a segunda ação. O cara tem que fazer um pack desses monstros, velho. 18 pra acertar, certo, Dio? Deixa eu ver aqui, peraí. Eu não tava com a ficha aberta. Au! Acho que hoje sai o batismo da Scarlet, será? O 16. 16? Então pega. Class. 8 de dano. Vou botar aqui. Beleza, assim acaba a ação dele. Acabou a sessão. Nossa, cara. Sessão, acabou a sessão, beleza. Acabou. Beleza. Vem. Nem é sexta-feira, hein? Tanta galera que amou essa sessão. Esse cactuar é qual? Esse cactuar, hein? Tô confuso. Ah, cara, de cima, eu tenho medo desse bicho, na moral. Medo não, eu tenho respeito. Eu respeito esse bicho. Então, ó. Um ele vai acertar você, Scarlet. Dois ele vai acertar a Baraide. Ai, ele meu vai mirar Deus. Nem você, na verdade. Baraide. Um. Baraide? Em você mesmo, Scarlet. Ah, não, velho. Eu não tenho esse nome, cara. Para. Não fui eu que escolhi o nome, tá? Só isso. Eu nem lembro porque eu chamei ela aquela vez, cara. 17, acerta não, né? Você tem escudo. Você tanca. Bem? Completo? A Scarlet tem escudo? A Scarlet tem, velho. Ela é Warcaster, pô. É de mês, pô. É de mês. Caralho. Escudo, rapieiro. Meu escudo tá ativo já. Tá ativo. A Scarlet tinha uma par inteira sozinha, mano. Basicamente. Personagem versátil, né? Mas quanto você tem de CA? Peraí. Eu tenho 20. 20, então não passou nem a pau. Beleza, o segundo hit dele vai fazer a mesma coisa. Pra decidir quem ele vai acertar. Agora vai na Baraide. Baraide. Nossa, gritou a Baraide. Ave Maria. O que foi isso aí? É o seguinte, é porque ele ia usar um Needle. O Needle, como é que é? Que é o que eu ia fazer? É um D100. Aí ele joga 100 Needles. E vai ver o que é, quanto que acerta, entendeu? Como ele gritou, são dois D100. Matou.
Não, que é... Tirou 82, ela. Ela deitou. Matou. Ela deitou. Eu posso ter reação? Tem. Dar um counter spell? Ah, peraí. É porque não é spell. É propriedade dele mesmo. Ah, então. Tem alguma coisa que você pode fazer, Franco? Bora, Franco. Deixa eu ver aqui. Eu não tenho escudo. Revive. Bota escudo. Bota escudo só, mas o escudo tem que ser contra spell, dá pra fazer? Oi? O escudo é só é contra spell, não é? Ou é qualquer ataque? Como é que tá escrito aí? Isso aqui. Tem ah não, isso aí é ataque. É ataque. Isso aqui é ataque, né? Beleza, tá com desvantagem então. Deixa eu jogar um outro D20. Se fosse o Mate, eu não ia aceitar, não. Ele já tinha rolado o dano. Beleza, não critou. Ele não critou. Mas mesmo assim ainda pega no seu meio. O Caio deu um spoiler da player, mano. Spoiler da player? Seu é o chat. Olha o chat. Hã? O chat, pô. Olha quem rolou esse 16 aí. Quem rolou esse 16? Cara, não, esse Fajão, faz ser um sem braço, não, que você entendeu, mano. Olha o nome do, em cima do chat ali, em cima do dado. Ah, mano. Tá, o da Thay. Ué, mas eu tinha falado isso com vocês já, ué. Não? Pra não. Galera, não. Pra gente, eu acho que falar pra gente já foi, mas não pra galera que assiste stream. Ah, eu não sabia, não. Achei que vocês já sabiam, pô. Eu acho que não, ué. Ué. Eu sabia. Essa personagem, ela já foi construída já. Ela, isso antes a gente até achar a Fran. Antes de a gente achar a Keiko, foi muito atrás. Era a primeira, né? É, e ela é a primeira. A Thay do Omega Scorpion ia jogar com a gente. Ela chegou a montar personagem, ela chegou a criar background, tudo. Arte, trilha com o Estevam. Só que aí ela não pôde jogar com a gente. Acabou que ela se enrolou lá e não pôde jogar. Mas aí eu falei, pô, vou aproveitar a personagem, já tá tudo pronto, né? Aí ela tá aqui. Pera aí. 69, ela ficou viva. 69, nice. Gigante. Mas ela tá viva. Caraca. Mas por que quando ela tá em caixa alta? Barate! É um grito de guerra. Veja bem. Deixa eu passar. O outro cactuarzinho. Vai em você, ô Rudolf. Pô, eu tô fudido, né? Vai. Pega não. Precisa pegar não, né? Segundo hit dele. Caralho, esse filho da puta ataca duas vezes. Pegou. E aí pegou, né? Pegou, agora é Hideway. Aí os cactuar bonzinho aí, ó. Falando? 62. Cara, solando aí. Todo mundo na agulha, mano. Tá tudo achando que é. Acupuntura. Toma três. Meu aqui. Deus do céu. Acupuntura. Beleza, o cactuazinho da frente vai mirar lá no furanco. Cactuar é brabo, irmão. Esse cactuar não é de cactuar de sonho, não. Hein? 19 erra, né, o Franco? É. É 21, acho que é da. É 21. Ele é saudade dos meus amigos cactuar, cara. Aqueles cactuar lá vão só de sonho. Só sonho mesmo que aqueles cactuar vão ser daquele jeito. Gostei muito deles. Bicho de cima. Tá mais perto de você, né, Yu? É nele mesmo. Caramba, o cara pega mais 8, mano. Vamos ver. 7zinho de dano. O outro golpe dele. Gritou! Oh. Ah! Em quem? Na Yu. Ai, ai. Vai cair, mano. Coluche, a gente vai chegar na nossa vez morto, viu? Eu acho que a gente vai chegar, não. Não, o Coluche se deu bem que ele tá sendo um escudo ali. Tem um escudo humano em volta dele, né? Eu vai tenho curinha, cara. Eu tenho curinha área. Olha aí. Tamo safezaço, então, brother. Ó, acho que agora chegou a vez da Baraide. Baraide! Ela vai chegar e vai usar um negocinho legal. Peraí, rápido. É Baraide com caps, não é verdade? É, ué! Vai a gente não chama, a gente grita, frente. Né? E
e vai usar Negative Energy Flood. O Cacto agora tem que fazer... Rapaz... um teste de constituição, ele toma 5d12. Se ele morrer, ele vira um Cacto zumbi. Que bom. Depressão, véi. Pergunta, se a gente tá capoçando um Cacto zumbi, dá pra gente matar ele? Dá, teoricamente, dá. Sim, um morto-vivo. Ele tem uma vida de morto-vivo. Pra gente dar dano com cura também, ele, né? Passou, nossa, mano, é possível, ele passou, mano. Certinho, cara. Olha esse cacto, cara. Mano. Meu Deus do céu. O cacto faz o boss, velho. Mais forte que o Gilgamesh, velho. Caraca, mano. O Gilgamesh era mais fácil. O Gilgamesh era mais fácil. Tomou metade. 16. E é isso. Você vê que ela fez esse ataque... E aparentemente, por mais que não tenha dado tanto dano, vocês já viram ataques mais poderosos, o Cactuali sentiu. Dá pra você ter uma noção de que ele é um bicho que ele não tem tanta vida assim, não tem tanto vigor. Aí, peraí que essa ficha aqui é um pouco nova. Uhum. Eu tô aprendendo um pouco a mexer com ela aqui ainda. Não, beleza, é na próxima vez que eu posso, próximo turno que eu posso fazer isso. Beleza, terminou a vez dela. Scarlet, é tu. Eles não têm tanta vida, né? Eu vou focar nos Cactuar então, pra ver se dá um XP bom aí, né? Beleza. Eu consigo usar o Chain Lightning, né? Consegue. Neles. Eu vou usar no. É quantos fitos de trás aqui? Ele é... Carta de Yu-Gi-Oh! Isso aí, eu acho. Deixa eu ver. Se pá, dá até pra você pegar o Goblin de cima. 150. Coroi? Não, mas entre cada um. Quanto que é? Na descrição dele fala. Deixa eu ver. Nesses dois aqui pega, certeza. E vê se pega no do Goblin lá de cima também. 30 feet. Pega. Do primeiro. São até quantos personagens você pode atacar? Três, então dá pra você pegar esses dois cactuares e o Goblin ali de cima. Eu vou acertar aqui então neles, aqui de trás mesmo. Manda ver. Pode jogar? Pode. Vou jogar um teste de destreza. Eita porra, vai. Vamos cactuar. Nossa, vai lá, mano. Passou, né? Destreza, né, velho? Mais cinco, velho. É, destreza 20 cactuar, irmão. Tá achando o quê? Bichinho é desesperado. Meu amigo, a epilepsia aí tá foda, hein? Deixa eu jogar o do outro. O outro também foi, mas e o Goblin? Quem se fudeu é o Goblin. O Goblin se fudeu. Tá briga de porra. Então, beleza. Pode jogar o dano, o Cactuar toma... Os dois Cactuars tomam metade e o Goblin toma cheio. Aqui, né? Ui. Beleza, o primeiro Cactuar morreu. Aqui que já tinha tomado dano. Ih, peraí. Quer deixar bonitinho, né? Cadê o negócio de morte? Eu tenho aqui. Tem aí? Ah, maravilha. Esse deu é muito eficiente. O segundo tomou metade. Opa, deu damage total. Pronto, 18. Tá. E o de cima tomou tudo, o de cima morreu. O goblinzinho de cima. Coletada boa. Vai fazer mais alguma coisa? Eu consigo ficar aqui na frente da... Se bem que não... Assim, mais na frentezinha assim da Yu aqui? Pra ela... Caso... Pra tomar dano no lugar? Você consegue fazer uma barreira na frente da... Você pode ficar aqui. Tem como se fosse um lugar em cima, né? Você tá embaixo desse lugar aí. Tá, vou ficar aqui então. Show. Agora é a vez do goblinzinho ali de cima. Vai mirar no Franco. Pode vir. Errou! Eu só levanto o escudo.
Opa, e esse segundo aí? 22 é certo, né? 22 é certo. Cuidado, Franco! Tudo tranquilo, Ray. Estou aqui te protegendo. Beleza. O Goblin ali de cima vai mirar no Rudolf. Cara, tô dois suave hit, aqui, brother. Vai chegar minha vez, vou tá morto, velho. Você acabou de se resgatar. Um acertou, óbvio que a gente vai te proteger. É. Franco, você é muito sábio. Hoje não, hoje talvez não tanto, Ray. É só quatro de dano, viu, pai? Tem que curar aqui, né? Próximo turno é cura, né? Ai, caralho. Beleza. Agora o último cactuarzinho. Ele vai atacar o Franco. Tá... Ixi, agora vai ter que rolar um D3 aqui. Um é Scarlet, dois é a Aizen, três é o Franco. Ixi. Vamos lá. Vai em quem? A Aizen. Não pode ser. É de bala. Não pode ser. Ah, não. Pega. Caraca, meu Deus, cara. Caraca. Gente, eu queria dizer que tem poção na minha bag, tá? Ei, calma. O bicho tá vindo pra assassinato, eu tô segurando pra não deitar a galera. Isso aí gasta uma reaction, não gasta? Gasta. Não, gastei na primeira e gastei na segunda agora. Não, mas reaction. Ele usa reaction, você já usou reaction. É, seu turno não passou o seu turno ainda. Infelizmente. A esperança foi... Morreu. Fudeu. Calma, olha, pode dar dois. São dois dados. Com a probabilidade. Assim, Kaká, não me dá esperança. Pode dar dois. Pode dar dois. Não existem mais em minha vida. Pode dar 200 também, não. Pode, 16. 16, velho. Se pá, nem deitou. Tá vendo? Não, deitou. Essa aqui é a graça do cactuar, tá ligado? Tô passando mal, mas eu tô morreu, mas passa bem, essa mesmo. Essa é a graça do cactuar. Mano, ele tirou 16 em 2D6, velho. Tá vendo? Se alguém der um tapa na minha cara, eu deito, mas eu tô... Foi uma benção, saiu assim da cabeça ali do céu, sabe? É hétero, Aizen, confie! Aizen tá tipo cuspindo sangue. Aizen tá meio desconfiado. Caraca. Ele vai. O segundo golpe dele, ele vai chegar e vai te dar uma cabeçada, Franco. Putz, grila, mano, vocês estão. Cabeçada dele? Eu não comecei a dar nele. Aí, pega. Nossa, pegou. Caraca, tranquilo. Você vai tomar um daninho aí. Que é um D10 mais dois D6 dos espinhos. Caralho. 8. Vocês estão tão bem, hein? Tão bem no dado. Tá segurando, escuta, tá segurando. Ih, joga pra mim um teste de constituição CD17. Vou olhar pro Ray assim. Os cactuais do seu sonho eram mais amigáveis. Eu não sei o que está acontecendo, Franco. O mundo é cruel às vezes. Resista! Resistência, né? Qual é o teste que você falou, Kai? É Constituição. Constituição. É porque você guia o caminho do meu amigo. Meu Deus. Já entregou, né? Realmente, mas guia Franco. Nossa, é forte, né? Você está oficialmente confuso, confused. Eita, bosta. No seu turno. Um tapa nele aí. Caraca, velho. A não ser que você tome um dano tira o seu confuse, mas no seu turno você vai ter que rodar um dado. E esse dado vai ditar quem você vai atacar. Calma, sucesso. É, mano. É só a Aislin. É só a Aislin. Eu vou te dar um tapa na cara, não se preocupa. Uma bomba. Nossa, calma, gente. Eu ia só dar um caraca, tapa. Caraca, jogar uma bomba. Os caras já vão na agressividade, velho. Pega a bomba. Beleza. É o Goblinzinho ali de cima. O Goblin é burro. Ele vai tentar acertar o Franco. Mas ele ganha vantagem, porque você tá stunado. Se fosse o Goblin, Franco tá na maresia. Acertou, hein? Acertou. Vai tirar o Confuse. O Cactuar vai ficar puto. Tomou 11. E vai usar o ataque? O que aconteceu, meu Deus? O que tá acontecendo? Eu não sei. Acertou de novo. Quando você toma esse dano, Franco, você vê que o Cactuar que tava olhando pra você assim, ele olha pro céu.
fica meio puto, assim, olhando pro Goblin. O Goblin, não entendendo direito, assim. Enquanto isso, é a vez do outro. Ele vai tentar acertar em vocês, cara, já que tá fazendo um escudo humano aí na Aisling. Errou. Segundo tiro. Errou também. Aê. Agora é vez de vocês. Vai lá, Aisling. Tá. Calma aí, eu tô analisando a situação. Esse cactuar que tá na minha frente, ele já tomou dano? Já. Alguma vez? Tá. Então... Vou ter que usar um mosquete... Ah, não, eu vou usar a pistola por causa que eu não tomo paranauê lá. Que eu já esqueci. O que, o de alta distância lá? É. Errou. Vou atirar de novo. Oxe. E eu vou tacar uma bomba de fogo nele, mas pra pegar mais à frente. Caralho, então um bicho no meu olho, velho. Tá pegando porra. Fogo. Vocês viram? Vocês viram? Chegaram a ver o bicho, velho? Caralho, eu tô debaixo do meu óculos, mano. Esse aí tá obstinado, é teleguiado, esse. É o famoso cu de cachorro esse aí. Caraca, eu consegui tirar o cu de cachorro, mano. Cu de cachorro no olho. Pra mim, isso era xingamento só. Aí igual o cu de cachorro! Mano, coloca na internet depois. Cu de cachorro. Cu de cachorro. Oh, não bota não! Não, não, não bota não! Mosquito, mosquito, cu de cachorro, mano. Tô falando. Que coisa! Que coisa! Mano, olha o YouTube que eu tô falando, cara. É os mosquitinhos que ficam geralmente em merda de cachorro, mano. Ai, a pessoa tá falando aqui, hashtag Yu atira na novata. Não, que isso? Não, eu tava olhando o chat, a galera. Batismo. Scarlet se enfiou na frente da Aisling. Vai ser batizado. Véi, vai ser igual o negócio de touro, tá ligado? Que o pessoal vê vermelho. Vai ser igual assim, ah, tá, né? Vai ter que tomar um batismo. Agora, tô colocando de batismo. Os batismos, eles não podem ser intencionais. Justo. Ser sem querer. Jogar uma bombinha, deixa eu jogar um teste de defesa dele aqui. É, só dá um confuso na Keiko, aí é pronto, ela tem que tirar. Passou. Destreza ele é bom, destreza ele é bom. Passou. Vai atuar, né? Maldito. Maldito. Tomou metade, pelo menos, né? Veja a hora do Ray sair do safe spot ali pra me enfiar no meio da galera. Pela primeira vez, cara, tô safe. Pela primeira vez. Não dá pra adiar a movimentação, não, né? Oi? Não dá pra dizer a movimentação, né? Movimentação não, só ação mesmo. É, mas joga o dano aí, que ele toma pelo menos metadezinha. What? Matou. Algo. Matei! Matou, já tem dano. Que horror! Au. Ih, olha lá, virou um baú. Virou um baú ali. Opa, lute! Ô, vai que a gente consegue uns Gold Needle desses captura aí. Nunca se sabe. É lutinha. Chega neles lá, só... Pega o cadáver lá, abre as tripas do bicho. Vai fazer mais alguma coisa, Yusuf? Arrancou bico de filhote de Zul? O que é arrancar espinho de cactuar, né? É, boa. Pouca coisa, né? Vai ficar por aí mesmo? Eu vou. Então, vou vir pra cá. Ah. Por causa que ainda tem aqueles... Peraí. Ainda tem aqueles cactuar. Vem pra trás, Aisling. Eu tô indo, calma. Calma que eu não tô conseguindo puxar a Aisling, eu tô tentando aproximar ela um pouco mais do Franco pra que não tenha linha de visão desses dois cactuars pra ela. Não tô conseguindo mover, tá travando demais. Alguém me ajuda? É. Você quer mover pra onde? Ah, aí... acho que... Aí já deve dar... O foda vai pegar pelos outros dois. Só um pra baixo, ali, ó. Um pra baixo. Tem um... Não. Acima é um ao lado do Franco.
Não, o lado esquerdo. Aqui. Aqui? Isso! Tá. Que eu acho que aí não. Já tira a linha de visão um pouco. Show, show de bola. Falando no Franco, é a tua vez. Franco. Ray, eu olho pro Ray assim, olha aqueles goblins lá em cima. Estou com pensamentos nostálgicos, Ray. Franco, eu irei lidar com eles. Mate os goblins. Mas lembre-se da nossa corrida de chocobos, Franco. Não, eu tava falando eu tava olhando pros goblins e tava tendo pensamentos nostálgicos. Então, é mais uma dose de nostalgia lembrando da corrida do chocobo, Franco. Vamos lá, então. Vou invocar o Ifrit. Você consegue puxar ele? Dos... Consigo, consigo. Cadê? Luz. Botar o efeitinho aqui. Boa! O Ifrit já chegou pra tancar ali. Cara, tá vivo? Existe o Ifrit ainda, mano? Faz tempo que eu vejo ele. Ah, ele tá com meia vida, ele tem que dar um long rest. Dá um long rest nele aí. Deixa eu dar ele pra ele. E vou usar. Bom, invoquei o Ifrit primeiro, né? Uhum. Vou. Dentro desse. Dessa. Das ações do Franco. Eu vou usar. Qual é o que aumenta o ataque dele aqui agora? É o House? Isso, vou usar o House. Aliás, senhor Matt, não sei se você tá assistindo isso. A gente deu uma organizada nesses seus tactics. Agora, se você dá uma olhada ali. Agora o recurso que você vai gastar aqui... Aliás, tem que voltar o recurso que a gente gastou testando, né? É três? É que você já usou, né? É verdade. É, agora tá vendo? A sua barrinha de mana ali em cima, a barrinha azul, são os seus tactics. Você tem 5 tactics por dia, né? Que é de acordo com o teu demonstrador de carisma que a gente tinha combinado. Então agora tá assim. Bonitinho. E agora todas as suas habilidades de tactics, na hora que você casta ela, ela vai gastar o recurso. Automaticamente. Automaticamente, o Franco continua sendo nerfado. Não é nerfado. Vou usar o... É sem roubo. Vou usar o Flame Charge. Os dois cactuários aqui. Uhum. A porra. Se eu jogar o teste de destreza, deve passar, mas... Sabe lá, né? Deixa eu ver. Acaba não, é? É, pô, o bicho é brabo, tá achando? Jogando o Ifrit. Caramba, 28. Meu Deus, boneco. É, eles passaram, mas tomou metade. Que deu 6. 6 pra cada um. Eu vou... Deixa eu ver aqui. Aqui eu acho que tava mais ainda. Não, a Aisling vai ficar... Mais pra cá, de repente. Tem que ser, o posicionamento tem que ser mais aqui pra proteger a Aisling mesmo. Acho que é isso. Não, tem mais não é alguma, acho que não tem mais nenhuma ação. Opa, Oi? Você não fez nenhuma ação com o Franco, pô. Fez só com o Ifrit. A ação especial não consome a ação? Não, ela é fora. Ah, não, então vamos tacar ali umas magiazinhas nesse bicho aí. Cadê? Parece que a nostalgia não foi tamanha, Franco. Eu falei que hoje não acordei tão sábio, Ray. Ok, justo. Atacar o West the Arrow no. E quem? No. Esse aqui, no de baixo. Show. Eita, 15 não pegou. Audição. Finito? Agora? Acho que foi, não tem mais. É. Você usou só um bônus pra fazer usar o House, né? É isso aí. Uhum. Então beleza. Ele ataca. Mas o Zão House é pra atacar duas vezes, não é? O House não é que aumenta o dano do seu summon ou não? É, tem um que ele faz, quando ele ataca duas vezes. Não, você aumenta o seu dano e seu healing. Então, inclusive, o dano que você deu ali é mais 5 em cada um, somaram 11 de dano. Ah, então. Show. É isto. Rudolf. Aqui,
Vou fazer este movimento lindo e maravilhoso pra poder bloquear. Cara, não chegou no meu turno ainda. É o último tem muito turno. Bicho, vai, tem muito bicho. Eu tava crente que eu ia estar morta quando chegasse o meu. Eu também. Pô, aquele 2D100 ali eu fiquei preocupado, tá? Eu fiquei preocupado. Vamos utilizar aqui o nosso querido Heavy Thrust, né? Poder dar aquele dano bom, gostoso. Gostoso. Ataque. Com vantagem, né? Meu Jesus amado, também não quer sair, né? Aí fica difícil, né? Fica difícil, né? Oi, Jesus. Então vamos com esse timão ali. Oh, vai ver. Vantagem. Meu Deus. Aí pegou. É, gente, né? Pelo amor de Deus. Então vamos lá. Oh, 15. 15zinho? Esse já tinha tomado. Pera aí. Tinha tomado 11, né? Acho que ele tá vivo ainda, deixa eu ver. Dá aqui, dá pra ver. Por pouco matar. Ele tá bem machucado, você percebe isso, Rudo? Tadinho do bichinho. Olha assim. É, seu pequenininho. Eu só tenho pena de você porque você me furou todo. Foi o que ela falou, João. É. Aí eu termino no turno, não tem muito o que fazer, não. Beleza. Ray, chegou, velho. O último. Ok. Deixa eu ver uma parada aqui, ó. É, seguinte, meu amigo. Eu vou começar a correr em direção ao Cacto A aqui. No caminho, Caio, eu vou estourar a minha marca, que eu não sei exatamente é marca, como é que... É marca. A minha marca, então, agora, que eu não sei exatamente como é que ela tá. É um... Quando você sente queimar de uma forma diferente. Não é aquele calor, assim, sabe? Que você sente como se fosse algo formigando, sabe? Que você sentia antes. É mais agora uma sensação... Reconfortante. Reconfortante, que fica mais ou menos aqui e ela é localizada. Você fica, parece tipo um símbolo. Quer dizer, você não vê, né, que tá na sua cara, mas as pessoas veem. Beleza. Que é azul clarinha. Tá, então peraí que eu vou mudar isso aí. Então eu começo a correr em direção ao Cacto A. Ainda lembrando, né, cara, dos primeiros contatos que eu tive com eles. Sei que agora a história é diferente. Eu vou empunhando a minha nova espada agora, de uma maneira que eu ainda tô tentando me acostumar. Você viu que eu deletei a Lightning aí do seu inventário, né? É, só saudade da Lightning, cara. Agora é só a Buster Sword, tudo bem. Beleza, Caião, vamos lá, cara. Vou bater nele aí. Vantagem. Targetar aqui é pega. Bom. Targetar aqui é bom. Pega, pega. Vou rolar o... Ah, eu vou rodar o dano Versace, tá? Que eu tô com a marca aí. Ah, você já botou o Versace pra ser o dano da marca, inteligente. Rapaz, eu tirei 2-1 no meu dano, tá ligado? Vai se fuder, cara. Mas você não tem um negócio que rerola? É verdade, hein, Caio? Obrigado, cara. Olha aí, tá vendo? Pô, 25 mais, tá aventuras. Olha aí. 20 anos de curso, 01. Então deu 21, mas é o dano da arma só que eu rerolo, né? O dano... Agora vai ter que lembrar da sua parada aí, da sua feat. Acho que é só o dano da arma. É só o dano da arma. Tem certeza? Cara, tenho quase certeza. Então deu 21. Tá vivo esse puto? Pô, tu não anotou isso na sua ficha, velho. Ah, você vai ver, a galera tá lá que tá vendo. Habilidades passivas, o Lute não botou nada, velho. Não, acho que eu tenho aqui na ficha sim, mano. Pô, tu não rolava o dano necrótico, pô? É, agora não é o necrótico, não. Agora é... É dano... Não, mas se rolava o dano necrótico, provavelmente vai rolar também o dano adicional novo. Estão falando que é todos, certeza? Estão falando também. Será, que é todos, mano? Aqui. Então vambora, vou rolar esse outro aí, cara. Vamos que vamos, meu amigo. Ali, agora eu consegui. Então, ó. Então mais 4 deu... Deu mais 11 aí, Caio. Deu 26. Mais 26, 26. Qual que você bateu? No que tava mais fraquinho aí, com o Rudolf. Ele faleceu, coitado. Então beleza. Coitado. Morreu! Vou correndo, cara, com a Buster Sword em mãos. Ei, matou o Ray. Que foi? Não, é que saiu. Eu tava... Que foi? Eu tô arrumando pra... Golpe cintilante do sangue de Eto. Corta esse cacto ar ao meio, cara. E já vou partir pro outro. Efeito sonoro. Manda ver. Vou bater nesse aqui agora.
Cadê minha... Buster Sword, cara. Grita, pelo amor de Deus, mano. Ah lá, agora sim, olha lá. Maçãzinha da Buster Sword, de uma maneira... Errou. Foi no outro. Tirei 2 e 7, cara. Maneiro, tá é maravilhoso, nem errou. Porra, o que eu posso fazer mais aqui, Caio? Eu não tenho dano, não, da marca. Bonus action, deixa eu ver. Não, tem mais coisa pra fazer. Caio, eu vou usar... tem Evil Dead Mandu, deixa eu ver que tá mais zoado aí, no... É Yu, velho. Ah, certeza. Nisling. Vamos lá. A Barai de Vela cuspindo... The Good Dead Mandu agora, pô. The Good Dead Mandu, pois é. Tá, eu castei no Cactuar aí, mas é na Aisling, mano. Beleza. Não, o Golut até hoje não aprendeu a targetar, velho. Incrível. Não, targetei. Show, tá lá, é isso? Mano. É, não tem o Reish, é isso. Não tem o Reish. Que filho da mãe. Filho da mãe. Beleza. Hector, chegou na sua vez de novo. Agora já... Opa. Tem um Cactuarzinho ali perto. Então, é o seguinte... eu ainda tô com a bomba que a Aisling me deu. Uhum. Eu vou andar um pouco, eu posso andar mais pra perto desse cactuário aqui? Pode, acho que... Quanto? Você anda até... Você anda até aqui, ó. Tá, então me joga aí. Tá, eu vou lá, tô indo, cheguei. E eu vou atirar a bomba nesse cactuário. Cuidado com a área da bomba, hein? Então, é melhor ir pra trás? Ou é melhor o pessoal se afastar? Eu posso. Vai. Eu acho melhor você fazer uma ação mais simples, você atirar. Ah, tá bom, vou atirar com a minha. Vou atirar com o furtivo, porque tem 2 aliados, 3. Isso. Beleza, vou atirar então, vai lá. Ah, é o que tem que jogar pra você, de verdade. Não, é porque eu não, ele não tá aparecendo aqui, peraí. Ah, opa, foi. Aí. Opa, só que foi contra o humano. Oh, não. Mas funciona. Não, peraí. Mas eu não tô com ela aqui. Sem. Olha que legal. Ah, não, tô sim. Vou de novo. Fui. Vou jogar, pode? Peraí, agora você foi sem o furtivo. Ô, caceta. Aí, minha ficha tá ruim, hein? Tem que arrumar isso aí. Ah, tem mais o furtivo um só tá contra o humano, cara. Não, tem o furtivo aqui, ó. Ah lá, vou jogar ali, ó. Então tá. Tá, beleza. Posso? Manda. É, meu filho. Ó, foi você, então. Eu acho que é você que tem que apertar. Será? Aí, será que fui eu? Acho que sim. Deixa eu ver, então. Ah, sua mão tá melhor que a minha hoje. Aí, pegou, viu? Tá vendo? Acertou, miserável. Acertou, miserável. Nossa. Beleza. 19, eu não lembro se... Eu achei que tinha tomado um dano já, deixa eu ver. Rapaz, dele. Morreu! Ah, graças a Deus, antes dele que eu. Aleluia! Aleluia! Agora é peixe pequeno. Beleza. Vai fazer mais alguma coisa? Eu vou tentar me aproximar um pouquinho mais desse outro. Não, vou ficar onde eu tô. Depois eu me aproximo na próxima. Show. Goblin morto. Cactuar morto, morto. Goblin vivo. Beleza. Dali onde ele tá é na Scarlet mesmo. Cinco pra acertar. Aí também fica difícil, né? 12 de dano. Segundo golpe. 23 pra acertar. Tá bem. Quanto você tem de CA mesmo? 21, né? 20. Mais 13 de dano. Engraçado que não tá aparecendo sua barrinha de vida aqui. Mas tudo bem. Depois a gente arruma isso. Beleza, terminou a vez dele, agora é a vez da Barite. Ela vai... Rapidão, deixa eu tirar ela aqui pra vocês não verem a ficha dela. Aqui. A ficha tá em construção, tô aprendendo. Ah, ela foi fazer uma ação simples, pô. Ela vai jogar... uma bola de fogo que a gente... Eu nomeei aqui de Fira, né? Ah,
Eita! Aí cuspiu o sangue, a maluca tá em... tá como? Tipo, morre tirando. Apenas... apenas Fira. Apenas Fira. O gênio é um miserável. Vamos ver se eles passam o teste de destreza. Um passou. É, mano, os golpes tá foda. Tipo, o outro não passou, não. Mudar o nome desse golpe de Fira para Morra. Nossa, tirou muito um, velho. Tá. Esse aqui tomou cheio. Esse aqui tomou metade. Como é que eles estão de vida? Deixa eu ver. Esse aqui tá safe. Esse aqui não tá tão safe, não. Beleza. E tá vivo ainda. E tá vivo. Porém, agora, ela pode fazer um negócio. Como é que era o negócio? Deixa eu dar uma olhada aqui de novo. É que é ficha de Black Mage, é ficha que eu não manjo ainda direito. Porque eu não tenho no D&D. Ah, tá. Beleza. Ela só não... Ela não gastou slot de magia pra poder usar essa magia. Ela tá safe. É isso. Morreu de novo? Não é que ele tá, agora tá se mexendo, cara. Agora eu deixei ele travadinho. Ah, eu consigo usar uma cura em área e depois dar um ataque, né? Com dual cast. Consegue, consegue. Tá, então... eu vou chegar aqui mais perto de todo mundo... E eu vou usar esse Mass Cure pra curar. Eu consigo pegar nos três, né, aqui. Cara, o cura em massa acho que você consegue pegar em todo mundo. Do mundo? Ah, então vou curar todo mundo. Joga ali pra gente, que aí ela vai. Ah, isso, eu me apaixonando. É. O coração cabe em todas as mulheres. A mulher cura até 30, todo mundo, 30 mano. Feet, cura então... pro coração. Pega todo mundo. Então, pega geral. Vou curar todo mundo. Caramba, olha a área aí. Veja bem. Meu amigo. Eu me tô louco. Mas não vai pegar os goblins, não, né? Não. Pode ficar tranquilo. Ah, então tá. Pode então jogar aí que ele. Esses goblins, esses agora goblins. Agora sim temos um healer. Tá, coitado do Franco, mano. Coitado do Franco. Franco vai muito. Agora vai ser Scarlet, você Franco, é incrível. Franco, você é incrível. É, então. Obrigado. Daí. Depois eu vou... Eu vou usar o Chain Lightning de novo aqui, só que eu vou... Vou usar nesses dois aqui que estão morrendo, pra já mas terminar peraí. Logo. Tem aquela parada, você usou isso como a sua ação bônus, né? Que você usou o Dual Cash. Aí agora você pode usar... uma cantrip sua como ação, né? Aquelas suas magias um pouquinho mais fraquinhas. Ah, tá. Então, eu vou jogar um Firebolt. Qual que tá mais esse morrendinho? Tá mais morrendo, esse aqui. Ah, eu vou jogar nele, então. Perfeito. Não tá aparecendo a vida deles, né? Tô ajeitando aqui agora. De quem? Da Scarlet e da... E da Baraj, né? Pô, o Steve é muito eficiente, né, cara? No meio da jogada já começa a arrumar os negócios, mano. É, 17 sei. Pega. É, toque. Nossa, isso porque a magia fraquinha matou o bicho. Eu, só uma dúvida, Cacá, eu poderia usar, assim, aquele Mass Healing Word e, tipo, o Chain Lightning, os dois dá pra usar junto, porque aí um é uma ação bônus e outro é ação, né? Não, até daria, mas o livro tem uma regra que, tipo, não dá pra você usar duas spells, né? E aí você fez uma spell sua como se ela fosse uma ação bônus e aí você pode castar a outra magia por conta disso. Ah, tá, beleza. Ah, então eu vou ficar aqui mesmo onde eu tô. Não curou a galera ou curou já? Curou, não foi? Curou. Ah, curou. Curou, foi a primeira só. É que a Baraj tava cuspindo sangue mesmo. É, a Baraj tá meio fraquinha aqui. A Asli também tadinha. Eu vi o númerozinho aparecendo. Show, é isso, né? É isso. Ação boa. Agora é o bicho ali, vai atacar o Franco, né? Tá ali na frente. Propositalmente, né, Fro? Claro. Vou jogar dois ataques de uma vez, que ele vai atacar duas vezes. Epa! E um deu um. Errou! Mas o outro acertou.
jogar aqui o dano dele. Deu 10. Infelizmente não tem ninguém perto ali pra ele poder errar, né? Como não? Tem os golpes do lado ali. Porra! Acerta os golpes do outro lado lá, ó. Ah, do outro lado. Beleza, vou aceitar, vou aceitar. Acertou o que tava ali na frente. Deu uma desconjuntada ali. Virou pra cima demais. Isso, cara, olha, qual é o risco de ele ter morrido, hein? Deixa eu ver. O Goblin não tem muita vida também. Não, não morreu. Não, morreu. Beleza. Vez o... Ah, esse aqui, tem... esse aqui morreu. Vou botar aqui o negócio aí. Esse aqui morreu? Esse de cima aqui. Beleza, agora... É o Goblin que tá ali pertinho. Vou jogar aqui um D4. No Franco. Meu Deus, o Franco hoje, olha... Um imã. Tá levando de todo lado, levou do Ray. Caramba, mas... Do Ray não, o que eu fiz? Levou do Ray, o Ray falou, ah, isso aqui é cura de verdade, isso tá aí vendo? Não é o quê? Não, isso tava apenas ressaltando uma qualidade da Scarlet. Vocês têm que ver as coisas... vocês têm que parar de ver apenas as coisas negativas da vida. Vê pro outro lado. Da vida da... Enquanto tem só o Franco morrendo ali, se sacrificando. Meu Deus. Cara, porque vocês não podem falar que o Ray tava ali exaltando uma qualidade da Scarlet? Vocês querem ver as coisas negativas? Não, o Ray falou mal do Franco. Não, ele tava apenas elogiando a Scarlet. É uma coisa diferente. Um é você, hein? Cedo. Muito obrigado pela cura, Scarlet. São apenas perspectivas. Se fosse eu, mandava pro sofá. 16 pega? É dormir no sofá hoje. Isso, pega. Pega, Yu. Calma, eu me perdi. Oi! Os críticos hoje estão vindo, viu, pai? O primeiro pegou, 16. Acertou, miserável. Então vamos lá, um dano normal. Tá rindo de nervoso. Nossa, o dano normal, 13. Morreu. E agora o critão. Ai, não. Meu Deus do céu. 13. É 13. É 13 também. Mano! Nossa, tá viva, velho. Cagada! Meu amigo... Nossa, cagou. Não, os ela dois tá... críticos. Os dois críticos que ela tomou, os dados vieram baixíssimo, mano. Que é isso? Essa é a luz, mano. Cara, retro. É o chip tem que continuar. Sonha, né? Eu ia falar, atropelar pela SAMU, velho. Eu tava falando mutada porque eu sou um gênio. Eu ia falar, eu tenho 16 de CA. Pegava. Ah, então tá. No empate, o ataque ganha. Nossa, a Aizen já tá... Toda furada. Falando nisso, é a sua vez. Confie no coração de Etro, Aizen. Ah, isso só vai virar com um ódio no coração, olhando pro ritmo. Você está de pé! Quando era só o Franco falando sobre Etro. Eu vou pegar aqui. Deixa eu fazer uns cálculos. Ai, tá pertinho. Mas mesmo assim eu vou tentar usar o atirador aguçado, assim que eu achar onde ele preparar. Pera. Aqui. Estraçalhar o bichinho, coitado. Se eu acertar, né? Do jeito que eu sou. Ui, o 17 tava perto. Vamos um normal, pelo menos, porque se um não foi, o outro, né, a gente pelo menos tenta. Vai dar um malzinho mesmo. Oh. Aí, pegou. Oh. Que isso, velho? 14. Acho que isso aqui tava safezinho, né? Deixa eu ver. Tava. Primeiro dano que ele tomou. Usando essas ações, eu não posso mais tomar uma poção que tá comigo, né? Você tinha aquela parada que a gente tinha visto, né? Que você pode usar item como ação bônus. Ah, então sucesso. Eu vou pegar uma garrafinha de poção, abrir com os dentes e virar a garrafinha.
Vou usar de colchão normal. Ou vou beber pra esquecer meus problemas. Como tá imitando o Pateta, tá igualzinho. É, o Pateta. Eu rolei a poção. Ah, tá. É que tá levando 3 vidas pra qualquer coisa. Aí. E o Pateta tem o. Cara, o. Caraca. Ele imita igualzinho. Oh, vou chamar vocês pra fazer dublagem de Kingdom Hearts. A gente vai chamar vocês aqui agora. Pronto, já tem o cast aqui da dublagem de Kingdom Hearts. Que porra é essa? Olha o Esteban, mano, de passa. Bugou geral agora. Matou o Colute, velho. Ele meteu a linguinha. Vocês já viram um. Ah, não, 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 isso não é aqui. Caralho. Ai. Passando mal, velho. Show! Vai fazer mais alguma coisa, Alisson? Eu acho que isso é isso que dá pra fazer. É, dá pra você andar, mas acho que não vale a pena. Eu. Ai, tem Goblin ainda daquele lado, né? É. Umzinho. É. Aí vamos imaginar que fica entre a Scarlet e a Barai. Assim que me mover. Tem tipo um quadradinho entre as duas. É aquele quadradinho, mais pro lado que tá o um só Goblin em vez de três. Aqui, né? Calma que eu não tô vendo nada. Vou ver. É exatamente aí. Eu tô vendo pela tela do Colute, porque a minha tá tudo travada. Show. Furanco, mande bala. Mande bala? Qual é a altura que tá esse. Os goblins, não. Tem que ser só na base da magia. Né? Tá uma alturazinha, tipo assim, se você for atacar. Assim, se for atacar no ângulo muito pra baixo, você vai ganhar desvantagem. Eu digo pra subir lá, não tem como. Ah, pra subir você vai gastar uma ação. Vai ter que usar escalar. Beleza. Não, eu tô tentando ver aqui o que dá pra fazer. Que houve ali? O homem morrendo ali. Eu posso perguntar uma coisa? Diga. Falei, desculpa estar linda com a voz do Pato Donald, por favor. Desculpa? É um negócio franco, mano. What the fuck? Desculpa estar linda. O problema é que tem algumas falas que não tem como sair, cara. Uns fonemas é difícil, que não tem como falar. Difícil, cara. É difícil. É o Dora. É. Dora de zoado. Vamos ver aqui. Já não tem mais inimigo pra cá. Eu consigo fazer o Ifrit ir pra cima aqui? Pra cima dele. Ele vai gastar a ação dele de movimento, né? De movimento de ir pra escalar. Ele vai ficar ali em cima. Dá pra ficar. Ou pro outro lado. Ele conseguiria ir pro outro lado? Daria. Mas só pra encostar também, aqui, que ele vai ter que escalar. Aí não, aí vai dar 35. Ficaria aqui, então. Ficaria aqui. Beleza. Teria que ser aqui, então. Teria que ser aqui, ó. Tranquilo. É porque eu tô querendo parar, fechar a baraide aqui, pelo menos. Entendi. Colocar ele aqui, então. E vou dar um passo pra cá. Ele não consegue atacar, né? Já encerrou. É, tem sua ação bônus dele. Enfim, vou usar uns... DJ? Mísseis mágicos. Eu me encerro. Era mesmo, velho. Era o DJ mesmo. Saudade dos Enfins, cara. Tacar-lhe uns míssil mágico de terceiro slot. É que o Caio e o DJ combina muito, porque o DJ é um Enfim e o Caio é um Enfim. Eu marquei o bicho aqui, não vai sair, né? Eu discordo. Aonde? Discorda? É. Lançar no lado de baixo. É, eu discordo. Beleza. Eu tenho que castar várias vezes ou só largar o damage aqui pra... Você vai largando... É porque pega sozinho, né? O Mr. Magic é bom pra fazer isso. Só você tacando aí. Eita! Ó, falei tanto do cast dos outros. Mas é que vai sair lá embaixo agora também. Que tá ficando o Cacto que eu tinha atacado. Agora só larga o damage aqui de novo? O do meio aqui? Ou tem que castar de novo? Esse aqui, nesse aí. Tá. Tem que castar de novo. Vai o damage toda hora que você for fazendo aí. Quantas vezes você for mandando, mano... Isso daí vai consumindo quanto aí? Porque só não... Uma só. Você gastou de quanto nível? Gastei de nível 3. Nível 3. Então você joga... Mais 2 dardos, né? E são quantos dados inicialmente? 3. Então você joga 5. 5 vezes aí. 5 damage aqui? É.
4, 5. Mãe. Dá um foguete da. Né? Franco, mas você aprendeu isso ontem? Ih! Eita! Eu tirei vida do Franco, mano. Depois a gente volta essa vida aí. Matou o Franco. É porque tá voltando, ó, repara aqui na minha live. Eu boto aqui, ó, apply damage, ele volta pra você, velho. Que merda. Beleza. Franco Goblin, galera. Show. Deixa eu ver se matou o Goblin. Não, ainda não matou, não. Já foi a Sonis. Dá pra... Os Missing Masters só usou, acabou, né? Usou, acabou. No caso, se usasse 4 ciclos, seria mais, ter mais tiros, no caso. Ia ter mais um, é. Pra cada nível que você sobe, dá mais um tiro. Deu vários, dois, ele tem um, dois, um, até que não foi ruim ter os tiros mesmo. Então tá bem. Aguentemos mais um turno aqui. Mata essa galera. Beleza. Pô, o Luiz tá coçando pra falar uma coisa, né? Olha lá. Fala. Nada? Fala. Fala, safado. Não, tô não, tô agradecendo a molecada aqui que deu certo. Fala, uhum. É, beleza, não, vai lá. Os caras estão perguntando na minha live por que o Romulo não tem pescoço. Pra que a cabeça é muito pesada, não, pô. É, pô. Caraca, velho. A barba ainda tô assim, pô. A barba dormi aqui. É. Ainda tô gordo também, né? Porque gordo não tem pescoço. Eu tô virando uma adamantoise, velho. Nossa, é foda. Sumo é, estou virando uma adamantose. Pronto, respondido. Caraca. Aí é foda, tá ligado? É, tua vez, ô Rudo. Manda ver. Vou pra cá e vou utilizar o tchim deste garoto. Né? Com um dano de 22. Aí eu fico. Me bota pra cá, ó. Me bota pra cá, ó. Isso, show. Ótimo. Pronto. Deixa eu jogar uma destrezinha dele aqui. Se fudeu. Se fudeu. E aí, vou utilizar. Vou utilizar o Crescent Moon neste outro garoto aqui dessa distância, porque pode. Vou até dar uma olhada, que eu acho que você faleceu o bicho aqui, velho. Não, faleceu não. Gritou, agora que eu vi! É, pai! Manda. Reduziu o crítico! 21. 21, esse aqui já tinha tomado dano, eu acho, né? E ele faleceu. E esse outro que levou 22? Ele não. Eita! Ah, eita, eu morri! Aí eu encerro o meu turno. Fechou. Ray, és tu. Sobrou algum resto de marmita aí pro Ray? Ô, oh, dá uma olhada aí pra você ver. Tem uns negocinhos aí. Eu ando 30 só, né, mano? Só 30, e aí você tem que dar uma escalada. Você tem que gastar uma ação pra escalar. Se eu tivesse o Rage, cara. Deixa eu tirar aqui que eu usei o trans. Cara. Ô, Caio. Meu Creeping Death. Como é que tá? Creeping Light agora. Creeping Light? É a mesma coisa. Oh, ele usa aquele dashzinho que você dá. É, então porque eu posso chegar até meu limite e usar o dash, não? Pode. Usar o Creeping Death, na verdade. O Creeping Death, tipo, vir até aqui. Ô, cara, é isso que eu vou fazer, meu amigo. Na verdade, você estaria do lado de baixo, né? Você veio daqui. Você ficaria embaixo, assim, e usaria o Creeping Death, né? Porque ele tá pode alto ser. E tá levado. Pode ser também, pode ser. Show. Tá, então deixa eu ver se o daninho tá certo aqui, porque agora, né? Tá certo, ok. Vou caçar ele então. Vou vir pra cá. Creeping and Death. Não targetou. Não targetei, esqueci. Olha lá, os caras voando. 25 acertou. Pega. Acertou, easy. Stop, he's already 33. Dead. Não matou o bicho. Não? Matou. Ah, matou? Matou o pobre coitado. Agora vai pro outro lado. Fudeu, cara. Ah, mano. Ah, não, nem tem mais movimentação, cara. Vai dar É isso. Eu só vou... Essas vidas estão certas aí, Caio? Então.
Quanto que é a range do Kuraga aqui, Caio? Você não colocou nessa na habilidade aqui, mano. A range é 60 feet. É bem alto. 60 feet? É bem alto. Ah, meu amigo. Já dá. Não, mas eu vou guardar. Vamos matar esses caras. Vai ver os caras morrendo pra poder. Não sei. Vai que não vai ter outro combate depois. Vai salvar. É, Hector, é você. Cara, eu vou só castar. Ah. O The Good. The Good da Mandu. Você acabou de matar o bicho, né? Você vai voltar ele. E vou castar no Franco. O Paraíso lá tá cuspindo sangue e ninguém tá ligando. A mulher tá parecendo uma boca de Kisuke, mano. Só vermelho saindo. Cara, eu vou levantar a Buster Sword, o Kaio. Que uma luz surja dela e vai em direção ao meu amigo Franco. Que ele seja curado pela luz de Etro. Aleluia! Ele olha assim. Etro fez uma coisa incrível em você, Ray. Ainda estou aprendendo, Franco, mas... Esse era o poder que eu já tinha. Só seja curado, Franco. Hector. Sabe a cura. Quem que é agora? Hector. Eu. Deixa eu ver. Quantos faltam? Tem dois só. Do lá, que tá perto tá, do Ift. Tá, então eu vou andar. É, tem um bem perto do Ift. Então eu vou andar. Quanto que eu posso? Até 30 feet. Você pode ficar bem por aqui, mais ou menos. Eu vou ficar aí, porque daí, sei lá, a chance dele depois vir de graça. Aí, aqui. Pronto. Araki, né? Aí. É nóis. Beleza, eu vou usar mais uma vez a minha pistola com furtivo. Boa. Ó, agora tá indo, hein? Ó, agora eu senti firmeza. Oi. Pegou. Agora o dano, né? Uhum. Faleceu o bicho. Yeah. Cavalo. Falta só um, né? Falta só lá de baixo. Não, acabou? Ah, tem lá de baixo. Maldito. Faltaram, né? Beleza. Falta todo mundo morto. Agora é a vez da Baraide. Cara, o ponto que ela tá? Baraide. É a Baraide range, assim. Baraide! Ai, mas tirou lá do Bleach, mano, esse nome dela aí. Cara, agora ela que eu vai... vi a camiseta do Rômulo, é perfeita. É a casa perfeita pra ele. É, sim. A Fopuff. Minha casa. É assim, eu imaginava que seria mesmo. Também, casa. Aqui também. Ela vai usar um Blight no bicho. Tô preocupada porque eu também sou da mesma casa. Ah, é? Eita, aí, filho. Só eu que sou Sonserina aqui, Deus. Quem é da Sonserina? Eu sou Sonserina. Caio. Por quê? A vida me colocou nela. Não, eu a Keiko eu tem que ser Grifinória nesse. Nossa, eu não sei nada de Harry Potter. Matou toca aí, Keiko, na moral. Toca aí. Não cara, sabem, não sabem coisa boa. Eu não sei nada de Harry Potter. Harry Potter não funciona, cara, na boa. Cara, gosto de Bleach, mas não gosto de Harry Potter. Você pode, Granfinória, mano. Gostava de Granfinória. Puta merda. Grifinória. O bicho tem a cabeça desse tamanho, nem vai ouvir. Caralho. Morreu? Morreu. O Varaz trucidou o bicho. Grifinória, cara. É a tua cara, Grifinória, com o bicho. Ah, não. Eu pensei que tava tocando a fanfarra, porque a Baraj tinha morrido, velho. Não, é isso? Ela matou o bicho, pô. Caralho, que mancada, mano. Granfinória foi bom. Granfinória. É o nome... Pra vocês verem o meu conhecimento de... Tá certo, falou com calvo, com... Com prioridade, com tá né? É, propriedade, é isso aí. Sabe o que eu me lembro? Daquele cara vendendo sorvete, chaculate, rocksmuse... Granfinória! Granfinória, tem que ver as quatro outras agora. E você, o Estevam? Sou Lufa-Lufa também. É, Lufa-Lufa, caraca! Lufa. Ótimo! Cá estamos em minoria meu aqui, Deus. Velho! Lufa-Lufa, mano, o nome do bagulho, Lufa! Aê, cara! Eu gosto do Lufa-Lufa, eu gosto do Lufa-Lufa. Ia lá, o Golude. É Lufa-Lufa o nome do negócio, na moral? Não, é Lufa-Lufa. É, Lufa-Lufa. Harry Potter tem um monte dessas palavras meio engraçadas, velho. Tipo,
trouxa. Mano, tu tá achando ruim? Star Wars tem Sith Dias. Não tem. Conde do cu. Conde do cu. Quando mandaram pro Brasil, o Guilherme falou, então, deixa eu falar um negócio pra vocês. Vamos dar uma mudadinha aí, porque não dá. É sério, ele falou, ele chegou falando, deixa eu falar um negócio pra vocês. O Sifo Dias seria igual o fuck yourself. Aí o pessoal, não, vamos acabar com a franquia do Sr. Lucas. Aí, sério, mano, não dá. Aí, Guilherme, até hoje, ele tem certeza que tem um brasileiro lá zoando o Coreto, entendeu? Tipo assim, ó, coloca lá, ó, conjo do pau, vai lá. É, tem o do pau, cu, tem que ter o do pau. Pau. Tem o do cu e do pau, mano, mas os dois juntos. Meu Deus do céu. Não, meu Deus. Beleza. Gente, vocês mataram os bichinhos? Quase morreram no processo. O que vocês vão fazer? Pô, não tomei um dano, tá safe. Nem eu! É, veio um escudo humano aí. Morri. Não tô nem andando. Ah, assim, olha pra ele, dá uma cuspida de sangue no chão, tá ligado? Meu escudo humano foi minha covardia, quer dizer, meu percepção. Acho que Etro tá me fazendo muito bem. O escudo humano, assim. Não fui eu que posicionei, cara. Eu comecei ali, tá ligado? Falei, vocês não quiseram sentar naquilo roxo, ó, eu não tomei um dano. Comecei ali, nem vi onde eu tava. A Scarlett também não tomou? Ou ela só se curou? Tomou, ela tomou um pouquinho. A Scarlett tomou? Um pouquinho. Ah. Tomou e se curou. Tá barato. Esperou. Ó, eu, Ray e Frit tamo sussa. Ô, Caio, antes de sair, vamos dar uma checada nos cadáveres ali. É verdade, bora brilhar cadáver. Olhar pela volta também pra ver se... Olhar pela volta pra ver se eles não estavam a serviço de alguém, né? Escolham alguém pra jogar um D100. D100. Vai, Scarlett aí, vai. Novata. Vai. É, pera. Barra R, espaço um D100. Calma aí. Barra R, D100. 3, beleza. Cara, vocês estavam olhando ali um pouco dos cadáveres, dos cactuars, dos goblins. E em um dos cactuars tem algo muito interessante. Vocês percebem que a crosta não sei como é que funciona a biologia aqui. O pedacinho da pele dele ali tá um pouco diferente, uma corzinha dele, como se fosse uma mancha. E aquilo te deixa um pouco intrigada. O cara vai me tirar um câncer de pele, é foda. Cara, filha da puta, mano. O melanoma, mano. Tirei a minha, tá? Tá ok, tirei mesmo. Posso chegar lá e enfiar o mãozão? Eu consigo cortar, assim? Enfia o mãozão. O Hector só tá, enfia a mão. Você vai sentir um prazer nas entranhas dele, assim, é macia e daí tá quentinho ainda. Olha, da última vez ele comeu um dos bichos. O frango vai chegar do lado da Scarlett e vai falar assim, Hector, esses tempos comeu um goblin. Aí eu olho pra Aisley, eu sou um comilão, você sabe disso. Ah, eu acho... Enfia a mão. Eu vou tentar cortar assim, ver se tem alguma coisa, tentar dar uma limpada assim. Não, quer que eu enfie a mão? Deixa eu enfiar a mão. Da última vez você comeu um goblin. Eu enfio a mão e te mostro. Não, mas pode ser que a Scarlett tenha algum conhecimento. Parece que ela encontrou com grande destreza isso. O que é isso, Scarlett? Eu consigo fazer um teste pra saber o que que é? Consegue. Pode rodar aí um inteligência. Eita, inteligência. Peraí. Cadê o Guidance? A la Baldur's Gate, tá ligado? Rola, só coloca na hora, assim. Qualquer coisa, a Aisling vai se aproximar pra ver também o que é. Normal, né? Inteligência normal. A Aisling pode dar uma ajuda? Assim, se aproximar? Pode. Tá, deixa eu abrir a ficha aqui. Pô, mandaram uma boa aqui, mano. O Hector deve ser amigo da Kim. É ability check, né? Isso. Uhul! Porra! Deu ruim, viu?
Quem deixou enfiar a mão? Ah, você tem a completa convicção que você já leu sobre alguns Cactuars com mancha, que apesar de serem muito raros, eles são espécimes muito interessantes, pois eles produzem uma certa substância que depois ela pode ser fabricada em joia. Deixa eu enfiar a mão, deixa eu enfiar a mão! Então eu vou dar uma olhada assim, eu acho que conheço isso. Eu vi num livro que dá pra fabricar joias, isso é muito raro. Será que... Eu vou olhar pro Cactuar que ela encontrou isso. Será que a gente consegue... Aqui, assim, ele é uma planta, mas ele é um monstro, então... Mas se enfiar a mão? Será que se a gente borrifar a água, cresce mais? É só enfiar a mão e puxar! Deixa eu enfiar a mão e puxar. Alguém tem água aí? Meu Deus, eu não, não dessa forma, mas como se fosse um jardim. Eu tenho essa noção de conhecimento, tipo, dá pra fabricar nesse estilo? Plantar. Cara, a gente poderia plantar os Cactuar? Ai, Deus do céu, agora eu vou ter que consultar os universitários aqui. A Yu e a Keiko. Eu nunca ouvi falar nada disso. Pois é! Nem eu, você vai ter que usar sua imaginação de mestre aí pra dar um resultado que o Final Fantasy não deu. Beleza. Tá, apesar dele ser uma planta, ele não é... Ele precisa ter algum... É quase um Frankenstein, tá ligado? Ele tem que ter uma vida. Joga um DC, né? Então você ainda não sabe como replicar exatamente um Cactuar. Vamos, acredito que... Se bem que no Final Fantasy X tem a Vila dos Cactuar tudo plantadinho. E eles são bonzinhos. Tem plantadinho? Tem, no do 10-2. Aqueles que ficam plantadinho. Num conhecimento sobre cactos, se por acaso um pedaço de um cacto for arrancado, você pode cortar a parte dele, colocar um pouco de canela e enfiar ele de volta na, terra. Porque... Canela! Porque a canela vai servir como cicatrizante e ele vai criar raiz de novo na terra. Então vamos dizer que pode. Por infinita. Beleza, vou colocar o cactuar dentro da minha... Da minha caixa de ferramentas. Só antes ela pegar, eu vou limpar ele, vou tirar os espinhos lá, tipo, tudo que for, sei lá, pode machucar, então, tá ligado? Né? Eu ia falar, a Aislinn, ela usa aquelas luvas de marceneiro, tá ligado? Então a luva dela é mais resistente. Ela só consegue, ela consegue pegar sem se espetar. Show de bola. Os goblinzinhos, joguem pra mim 10d10. Todo mundo? Um só, uma pessoa. 10d10. Branco. Eu jogo. Ah, vai ser bom. É só jogar, é só botar... Isso, barra R, 10 a 10. Peraí. Vai falar de novo, é que eu me embolei no R. Barra R, espaço, 10 a 10. Tudo junto? Isso. Tu achou 58 gil. Sim, pegando cada... Cadáver desse, você vê que eles... E você vê que, tipo, tem umas moedas que estão bem diferentes umas da outra. Você fala assim, pô, provavelmente eles devem ter saqueado mais gente aqui. É. Isso aqui era uma gangue organizada mesmo, parece. Enquanto isso, a Aizen tá tipo, agora eu preciso de um vaso. E canela. Calma. Bom. Aizen, você precisa de um vaso. Nós encontraremos o seu vaso. Franco, parabéns pelo encontro, pelo achado. Você é incrível. Há quanto tempo estamos do destino, será? Estamos muito longe, não? A gente queria chegar. Pelo que vocês tinham imaginado, obrigado. Dá mais ou menos aí umas duas horas e pouca. Bom, gente, tem duas horas e pouco de viagem, não é melhor tirar um descanso para esse pessoal que tá quase morrendo, não? Que hora são, mestre? Deve ser uma... Não importa a hora, Reyes, não precisam dormir. Olha só, a Aizen tá colocando os bofs pra fora. A Scarlet machucou um pouquinho. O Franco tá zoado, né? Um pouco de empatia com o seu companheirinho aqui. Estou mais preocupado com a Aizen e Baraj. Então. Tá... Exato. Eu consigo curar Preciosa fora da demais. Batalha. Consigo. Consegue. Eu vou curar todo mundo, então. Opa, beleza. Manda ver. Jogam em área? Jogam um target? Pode jogar infinito? Não, você vai gastando o seu recurso, né? Os seus spell slots.
Eu aconselho jogar em área, porque tem quatro pessoas feridas. E você também tá um pouquinho, então são cinco. Eu acho que compensa. Tá, vou jogar um em área, então. Daí ressuscita toda a gangue e veio a batalha de novo. 19. Ó, já deu pra subir bastante. Se pegar outra treta aí no meio do caminho, ó, baralha, como é que ela tá? Não se preocupa comigo, Hector. Amigo, amiga, eu sou uma pessoa com empatia. Eu não preciso da sua autorização pra me preocupar com você. Eu acho que nós devemos continuar, nem que seja um pouquinho. Enquanto isso, eu chego na. Chego no Ifrid. Fala, Ifrid. Bom garoto. Muitos podem pensar que você é apenas um animador de festa, mas você fez um bom trabalho hoje. Você que colocou ele pra animar. Ah, não, foi o Ray, não foi? Que era o Ray? Que era o Franco. Foi o Franco mesmo. Franco, muitos podem pensar. É você, amigo, larga de hipocrisia. Aí, achei desapoderoso, cara. Eu chego perto do Frank e falo, e se você summonasse o Valefor pra conseguir ver a estrada um pouco mais à frente, pra ver se tem algum tipo de armadilha, se a gente pode continuar? Porque aí, se não tiver nada, a gente consegue seguir viagem. Ah, eu amo mulher inteligente aí. Vendo? Verdade, verdade. Ifrid, muito obrigado. Consegue tirar ele, Kaká? Uhum. Até mais, Ifrid. Dá pra pokebola, cara, o Ifrid. É pra Pokémon. Tem mais Fritz. Pokémon saindo amanhã, pô. Verdade, hein? Vai ter live lá no canal, mexendo. Amanhã é outro Pokémon, gente? Nossa, que susto. Saindo da marca de Franco. Franco, é assim. Quem que vai subir no bichinho? Quem tem os olhos mais treinados para a distância, né? Isso quer dizer. Eu acho que é Hector, né? Ai, delícia, deixa eu subir no pássaro. Parar de falando. Vou, não tem problema não, não tem medo de altura não. Hector, tome cuidado aí, viu? Ah, tá preocupado comigo agora, né, seu lindo? Tá bom. Mas eu sempre me preocupei com você, Hector. Tô sabendo. Não tô mais com a sua jaqueta não, Torrey. eu sei, eu estou vestindo ela agora. Então tá, vamos lá. Então vamos, deixa eu ver. Vou me segurar, vou ajeitar bem as pernas, porque isso aqui não tem sela não? Não. Eu posso segurar nas penas dele? Pode. Pode ir com tranquilidade. Tá, beleza. Nunca subi nesse negócio não, hein? Eu nunca senti um cérebro entre minhas pernas. Se bem que o meu chocobo tem um cérebro. É isso. Tá, tudo bem. Vamos. Ok. Depois você subiu, assim, é uma sensação bem familiar com o seu chocobo, né, por exemplo. Você pega uma visão bem alta, assim. Você consegue pega a visão! Ver. Você consegue ver a cidade lá ao fundo. Ah, e tem alguma coisa no meio do caminho? Umas 2 horas de distância. Você não vê nada no meio do caminho, nada, nenhum acampamento ou alguma coisa assim que indique que pode ter alguma surpresa vindo assim. E nem nos arredores, assim, da estrada. Uhum. Mas você vê mais ou menos uma meia hora, uma hora de distância da cidade, tem como se fosse uma lanchonete. Uma lanchonete de estrada, sabe? Beleza. Tá muito para Final Fantasy XV, velho. Ah, delícia, amo! Tá igualzinho. Beleza, então eu aviso o pessoal lá de cima. Aí, a estrada, à primeira vista, está limpa e dá uns 30, 40 metros ou uma hora de distância, tempo? Tem mais ou menos uma meia hora, uma hora de viagem. Tá, uma hora de viagem, mais ou menos, até a cidade. Tem uma lanchonete no meio do caminho. Bora, talvez tenha café. Talvez seja café. Um local pra descanso, já que você... Eu acho que é uma boa ideia. Nós estamos cansados. Eu preciso comer. Vocês obliteraram os bichos aqui? Queria comer os goblins de novo. Eu como o que parecer, meu amigo. Deu mole do nhaco. Mas, Hector, das outras vezes você comeu os goblins mortos também. Não, mas aqui eles estão meio que obliterados, né? Viraram tipo uns patê. Então, mas eu quero. Fez uma chacina no aquela vez também. Mas eu tenho que ter uma dieta balanceada, mano. Entendeu? Agora eu quero comer uma coisa mais normal. Eu não... né? Então, tipo, mais balanceado. Eu já tentei comer umas coisas estranhas aí e não deu muito certo. Então agora eu vou tentar umas coisas mais normal. Umas coisas mais pro meu bico, entendeu? Ok. Bom,
Bom, então vamos seguir viagem e logo a gente chega então na lanchonete, descansa e vai todo mundo bem pro objetivo. Beleza, e a Aislinn quer café. Quer café. O desejo dela é uma ordem. Pro Ferrari vir. Beleza, eu vou descer do Valefort porque, coitado, né, ele não merece isso. E vou voltar pro meu negócio roxo. Pô, eu não posso ir voando no... O Franco não pode ir voando no Valefort? Em vez de ficar na... Ele deveria ter esse direito. Pode. Nunca fez isso. E outra coisa, ele pode ter visão se vai ter alguma coisa na frente, mano. Exato. Verdade. Eu realmente não sei por que o macho nunca fez isso. Acho que nunca morreu perguntar, né, mano? A gente não vai chamar atenção fazendo isso, tendo em vista que a gente tá nas terras, né? Pô, mas essas terras aí são terras do... Vocês estão com o anel, esquece não. Ah, mas o anel... Ah, é verdade, a gente tá de anel. Todo... Mas o Valefort tem um ponto. Ele chama atenção. Vou tentar voar baixinho, então. Vou tentar voar baixinho do lado deles ali, mas mais baixinho, né? É isso. Não tão alto. Beleza. Então vocês começam a seguir viagem mais uma vez. Tá um solzinho, porra, perturbador. Parava grau. É. Aquela coisa que começa a ficar um pouquinho quente demais. Rapidão, só um segundo. Tá bem. Não, é coisa do meu Discord mesmo. Eu geralmente eu separo os canais de áudio dele aqui, mas acho que não tá separado mesmo. Agora que separou. Sistema. Fala alguma coisa. Oi. Alguma coisa. Beleza, consigo abaixar o sistema sem abaixar a voz de vocês. Show. E vocês começam a subir lá. Né? O caminho até a cidade. E o calor começa a bater. O chocobô de vocês veem que tá começando a ficar meio cansadinho já. Já estão umas horinhas aí andando nessa estrada. Mas vocês chegam na lanchonete. Ah, tem que dar água pro chocobo. Tem que dar água pro aquilo. Aquilo necessita ser refrescado. Ele tá muito quente. Tem um lugarzinho ali pra vocês botarem os cavalos, os chocobos, né? Cavalo! Na hora de parar o Ferrari ali, eu vou dar aquela acariciada. Acariciada? Fazer um carinho nele. Agradecer por mais uma viagem juntos. Ray, faz um carinho no meu roxinho também. Hector, cabecinha aqui, ó. Cada um cuida do seu. Eu começo... Acabar de... Ai, Ray! Que é? Você tem preconceito de distribuir o carinho? Você tem mãos e braços? Eu tenho. Você quer provar a minha mão, Ray? Quer provar a minha mão fazendo carinho em você, Ray? Aí o Hector vai dar uma passadinha na mão, assim, na cabecinha do Ray. Assim. Aquela trilha agora. Fazer um carinho no cabelinho dele. Caramba, nos cabelos brancos agora. Os cabelos brancos. Hector, debaixo dos caracóis dos teus cabelos, uma história... Nos cabelos brancos, você pode sujar com as suas mãos de sangue agora. Melhor não. Estranho, amigo, eu tava tirando de longe. Não me deixaram enfiar a mão nas entranhas do cacto. Eu estou com medo. Eu acho que você não quer. Você tá com medo de gostar, hein, Ray? Tá não. Sou uma pessoa bem definida, Hector. Bem definida? Ah, eu estou sabendo, Você pertence ao Franco, entendeu? Vamos descansar. Tá. Onde é eu vou comer. Ah, enquanto eu via que o Hector e o Ray iam cuidar dos chocobos, eu já fui entrando pra ver se vocês têm café gelado. Beleza, deixa eu puxar vocês aqui pra entrada. Será que a cerveja daqui é boa, Franco? Olha lá, você vê que se é uma que vocês abrem. Ah, boa tarde. Uma recepcionista chega a falar com vocês. Oi, boa tarde, tudo bom? Tarde. Eu poderia ver seu cardápio. Você tem café gelado? Gelado? É, normalmente servido com algum farapê, chantilly, gelos. Tem no Starbucks. What? Quero café! Nunca tomou. Eu queria chamar de Ebony, mas tudo bem. Bom, nós costumamos... Eu gostei eu gosto daquela bebida do Hector. Aquela Fala bebida parece muito boa. É delicioso, essa. Franco. É muito bom. E assim, com gelo, fica melhor ainda. Para aí de experimentar essa bebida do Franco, é muito boa. Eu viro pro Ebony e você tem Ebony? É,
and ivory. Harmony. Senhorita, querem algum pãozinho, alguma coisa pra acompanhar? Antes de tudo, a senhorita tem hospedagem aqui? Manteiga! Sim! Ah, delícia! Eu quero um pão na chapa. Também quero um pão na chapa. Eu também. Outro pão na chapa? Não tem hospedagem aqui, é isso, moça? Não, somos apenas uma lanchonete. Mas nada te impede de tirar um cochilo na cadeira, Ray. Mas talvez você pode deitar a cabeça aqui no meu colo, eu deixo. Não seja tão confortável, Hector. Meu colo é confortável, é macio. Tá a cabecinha aqui. Deita aqui. Existe. Não tenha. Deita aqui. Franco, você tem aquela magia que coloca pra dormir? Hector voltou diferente do cristal. Eu sempre fui assim, é que eu estava tímido, entendeu? Agora eu estou me soltando, Ai. Tô me abrindo. Já levaria uma cerveja até aí. Não quero cerveja, eu quero um. Eu já pedi o que eu quero. Mas, senhorita, existe algum local próximo daqui que nós podemos descansar? Nós chegamos de viagem agora, estamos exaustos. Joga uma percepção. Venha pela peça, senta aqui. Ai, meu pai, percepção é foda, cara. Confia em Etro. 15, vai. 15, vai. Você percebeu que ela deu uma pensada um pouco pra falar o que ela vai falar. Ela disse... Não, só lá na cidade mesmo. A hora que ela começa a pensar, eu quero dar uma olhada pro fundo da taverna. Tentar ver alguma movimentação pra lá. Tentar ver alguma coisa anormal aí no tempo que ela tentou ficar pensando muito, sabe? Quero observar se ela tá tentando esconder alguma coisa. Atrás da gente, ou se teve alguma movimentação por ali. Você vê que atrás de vocês tem uma cozinha, que tem um cara lá, que tá preparando, tá limpando algumas louças. Olha, eu cutuco o Hector assim, aquele rapaz lá, o Hector não conhece, né? O chegar do lado do Rudolf. Aquele rapaz lá, não lembra um pouco o Johnny? Hã? Meu nome não é Johnny. Johnny? Aquele rapaz lá da cozinha. Será que ele é isso? Um parente? Vou tentar ver se é ele. Então dá pra ver o cara que tá lá, ô Caio? Dá pra ver. É aquelas cozinhas abertas, pra você ver o chefe cuspindo no seu lanche. Cozinha americana. Ele parece, mas ele não é o Johnny. Ah. Viu? Falei? Não. O nome dele não é Johnny. O Johnny tinha cabelo vermelho. É, o cabelo dele era vermelho. Até aí o Hector tinha cabelo escuro, né? Isso aí não quer dizer nada. Bom, vocês vendem cerveja aqui? É claro. Então, me vê, por favor, 3 copos. E... Não é melhor pedir uma garrafa? É 3 copos pra beber, né, pra usar de recipiente, mas garrafa pra trazer balde. Ah, mas você vai dividir a cerveja com o pessoal? É, sim. Ah, entendi. Chega 3 copos só pra você. Eu também. Não. Não é? E, senhorita, nós chegamos de viagem há pouco, estamos voltando pra cá... Tem alguma coisa muito relevante que aconteceu aqui nos últimos dias? Notamos que a região tá um pouco deserta. Ela vai pegando um pedido pra poder passar pro cara ali de trás, enquanto ela tá andando. Ela fala com você. Não. Tá um pouco, né? Não tem muitas pessoas agora aqui. Sabe me dizer o porquê? É que faz um tempinho que eu não volto. Ela fica meio assim... Você é da onde? Daqui? Então você sabe. É que às vezes eu tenho um... problema de memória. A Hector vai gritar pra ela. Ele é burro! Ele é lerdo! Entendeu? Eu vou sair do restaurante e vou olhar ao redor. Tá limpo? Tem alguma coisa estranha? Eu tenho um problema com álcool, senhorita. Ele tem problema, eu falei os 3 copos, achei que era pra ele, ele não tá lembrando. É claro que ele não lembra daquele negócio que aconteceu aqui aquele dia, entendeu? É por isso que ele tá assim, é por isso. Ele precisa que alguém refresque a memória dele, porque ele não lembra desses detalhes, sabe? Eu vou... Mas aquele negócio lá foi horrível, não foi? Não é seu nome, por favor? Vai chegar, falar com o Rudolf, ver que o Rudolf saiu, vai chegar junto com o Rudolf e falar assim, será que aquela gangue, de certa forma, afastou
as pessoas daqui dessa região? Eu acho que é mais coisa do Império. Provavelmente eles estão sendo vigiados. É, eu pergunto pra ela, você tem visto os imperiais por aqui, não sei, na parada, sei lá, parando por aqui? Ela olha pra vocês. É, vocês não são daqui mesmo. É, sim, os imperiais agora ficam fazendo ronda na cidade. Eles praticamente tomaram. Entendo. Pra fazer, eu não sei o que. E faz tempo que eles não passam por aqui, senhorita? Não. Eles passam aqui toda hora. Toda hora, tipo, de hora em hora? Ou toda hora, tipo, 3-4 vezes por dia? Toda hora, tipo, o tempo todo. De hora em hora. Eu não sei. Eu quero... Ô, Caio. Cara, quando ela começa a falar isso, parece que ela tá falando de uma forma ameaçadora ou não? Tá sendo, assim, tipo, normal. Natural. Cara, joga o Perception. Ave Maria, mano. Não quero interpretar dois personagens na mesma rola aí, que vai dar ruim. Mesma mesa. Putz, você tá foda, hein? Cara, você não. Você tentou achar algum padrão no que ela tá respondendo ali, mas. Sabe? O Franco vai chegar do lado aqui. É, estamos seguros aqui? Ou melhor, você quer aqui? Que nós estejamos seguros ou não, senhorita? Hã? What? A guerra está mexendo com a minha cabeça. Eu ia falar, o Franco perguntou pro Rudolf. Não, ele chegou ali do lado, não foi? Eu cheguei do lado, cheguei do lado. Ah, tá, eu tava confusa. E a mulher também, a recepcionista também. Uhum. Tem algum carro? Franco, eu acho que não é o ideal nós ficarmos aqui, é isso. Penso mesmo. Beleza, lanche pra viagem. Gente seguir mesmo. A Barai de levanta. E fala assim, prepara 3x tudo. E o meu pão na chapa. E meu café. Prioridade. Você chega mais... Eu vou chegar aqui na... Na mesa junto. Não seria prudente, de repente, pegarmos e levarmos pra viagem? Levar pra viagem? Aqui... Só que eu quero pra ir viagem? Comendo meu café. E okay. O meu pão na chapa. Essa história tá muito eu mal contada, que... Franco. Eu Franco, acho que a gente deve seguir em viagem também, Franco. Eu voto por seguir. Eu vou andar aqui ao redor, tem alguma coisa estranha na propriedade? Beleza, joga um Perception pra mim, Rudolf. Vou acompanhar lá o Rudolf, vou sair e vou com ele. Franco, você viu o que ela falou aqui? Eles estão aqui a todo momento, eles sabem que nós estamos aqui agora, por exemplo. Pois eu tô achando muito perigoso a gente ficar aqui ainda. De fato, eu acho que é melhor a gente pegar o que precisa e tentar descansar em um outro lugar mais discreto. Você vê a distância, assim, a cidade não tá tão distante. E você vê que lá na frente, cara, tem alguns carros de patrulha, assim, que distintamente é a adição do Império. E estão indo ali na cidade, mas não estão nessa direção exatamente, não. Estão por ali, sabe? Mais pra perto da cidade. Chegar no Hector, eu vou falar. Hector, tem alguma coisa acontecendo aqui? Tipo? Tá um clima muito estranho. Você achou o pessoal meio tenso? É, eu sei que a situação é tensa, mas... Não sei, é como se... Algo não tá normal. Será que eles têm algum tipo de escuta, alguma coisa assim? Talvez. Então é melhor a gente sair fora, né? É. Melhor todo mundo pegar comida e sair logo. Eu não sei se vale a pena esperar pela comida, não, mano. A gente vai o resto do caminho, não tá tão longe, não. A gente tem que fazer só uma rota aqui, não. Aspecto daqueles carros. É, então. Eu acho que talvez seja melhor. Tem como contornar? É. Tem que ver se a. Se o caminho vai estar mais tranquilo. A senhorita, muito obrigado pelos trabalhos. Quanto é que deu aqui a conta? Ainda está sendo feito o pão. Deixa pra próxima, sabe? A gente volta um dia. Ou não. Só então, vê tá. A bebida, então.
Cancela o pão. Se eu fosse a Aizen, dava um ataque, porque se pode ter cerveja, pode ter pão. Pode cancelar o dele, o meu não. Aizen, nós temos que ir embora daqui, Aizen. Ah, fala isso pra cancela tudo ou não cancela nada. A gente pode fazer pra você durante a viagem? Cancela tudo ou não cancela. Eu, Aizen, eu nunca falei isso pra cancela você. Cancela tudo ou não cancela nada. Eu era um bom cozinheiro, sabe? Ah, problema seu. Eu já fiz muitos pães, Aizen. Que bom pra você. Vamos cancela esperar, tudo ou cancela nada. Vamos esperar o pão. Tá. Aí o Hector vai voltar lá e falar... Enquanto isso, eu venho aqui do lado da Baraide e pergunto, você... Baraide, você quer ficar por aqui? Eu percebi que você tava querendo mais que a gente ficasse aqui. O que você tem em mente? Você vê que ela fala bem baixinho pra você, assim... Ela não sussurra, mas ela fala bem baixo pra, o suficiente pra recepcionista não ouvir. E ela fala... Eu não tô entendendo esse povo. Tá falando... Assim, usando os nomes reais deles, assim, na cara dura, sendo que a gente tá disfarçado. E eles estão agindo extremamente agitados. Se a missão é não chamar atenção, eles estão fazendo justamente o contrário. Eu consigo ouvir? Porque eu tô sentada na mesma mesa que elas. Sim, todo mundo tá na mesa e consegue ouvir. Eu vou me aproximar um pouco da Varaia e falar. Eu já tentei e não consigo, peraí. Eu já tentei convencer eles de usarem nomes falsos. Falharam miseravelmente. A Baraide, sabe o que acontece? Você não tá louco, você não tá ouvindo, não. Não tá ouvindo, não. Tá, chegou. Que... o Hector chegou na mesa, eu não. Eu sei que o Ray falou 5 vezes a Aizen ali, na água recepcionista ali. Não, mas tipo, eu tava meio assim, meio perto, sabe? Aizen. Meninas, rapidinho, o Hector vai chegar na mesa e vai falar muito baixo. O Dolph viu uma patrulha lá na frente e ele acha melhor a gente pegar rápido e sair fora. O ponto é, a gente precisa parar de usar, só que... só faz assim. Eu vou te chamar então de minha flor. O que houve com a Agrias? É mesmo, então eu vou te chamar meu agriãozinho. Tá bom. Eu não lembro mais meu antigo nome. O nome falso. O meu era Dom Juan. Vocês lembram qual era? Lembro nem o meu, vou lembrar o seu. Não, era o nome do tio do Franco, qual eu não lembro o nome. Eu vou voltar lá pra dentro e fazer. Aí, Dom, você viu ali? A passarinha acabou de tropeçar. Era de Tongo. Era o Rudolf. Rudolf. Ô, Dom, o passarinho ali acabou de cair do chão. Que passarinho? O passarinho tava correndo, parecia um chocobinho, filhote. Ah. Parece que já tá terminando? Eu ia narrar isso agora. O rapaz chega aqui com a bandeja, traz o misto quente de vocês, traz os 3x-tudo da Baraide. Botou uma garrafona de uma cerveja. Ray, você sabe que uma cerveja é... Ok. Não é a pior de todas, mas... Ok. Dá pra beber. Não é uma Heineken, mas é uma... É uma Mistel. É, exato. Ok. Botou com ali... Ele começa a calcular assim, então... Com a cerveja, os 3x-tudos. Sem guil. Olha pros outros, tipo, com uma cara de desespero de... A Baraide pega 100 guil e bota ali. Eu vou pegar o pão na chapa e o meu cafezinho. Muito obrigada, viu? Eu não vou pegar nada porque eu tô achando todo mundo suspeito. Vou acenar, fingir demência e vou sair. Valeu, querida. Você é muito gentil, tá? Lembranças pra quem for da família. Vou lá pegar meu chocobo. Eu vou pegar a garrafa de cerveja, vou encher os cantios de cerveja, vou fechar. Meu Deus. Cara, mesmo cantinho, pô, tá com sede, né? Calor na água, misericórdia. Tá uma né? Só uma. Aí eu vou tomar um pouquinho, mas eu vou ficar ali fora também, cara. Você é um pouco ali, vou ficar junto com o Hector pra dar uma olhada. Você vai pegar teu misto quente? Eu não pedi, né? Acho que você pediu, não? Cerveja. Não, só cerveja. Não. Foi a Aizen, a Scarlett. Só? Eu tinha pedido um pão na chapa, mas eu não vou comer isso aí não, mano. Ah, o pão na chapa. Ah, não vai comer não? Prefiro comer goblins estatelado no jogo. Sei lá, o lugar tá estranho. Saf,
fora, eu sei lá. Beleza, sobrou um pão na chapa ali. Eu vou dar, o Franco vai pegar. Franco vai pegar. Beleza. Vai pegar, ele vai pegar e vai seguir lá pra fora, assim. E vai seguir lá pra fora? Quem ficou aí dentro? Eu fico aqui com a Barayte. Você vai ficar? Eu vou ficar perto do Chocobo lá. Não, eu também tô perto do Chocobo aqui. Eu saí pra perto do Chocobo pra conversar com o resto do pessoal. Tá. Tem que puxar a Aisley, então. Ah, é porque você tá bugada, né? É. A Barayte vai falar, então, com você, o Scarlet. Depois eu vou me aproximar pra cochichar com eles também. Eles não ficam calmos, né? É só a gente ficar calmo. A gente tá disfarçado, ninguém conhece a gente aqui. A gente tá com outra aparência. A gente só tá passando. É que eu acho que eles estão levemente desconfiados de nós e se a gente ainda tem alguma ligação com o Império. É. Deu pra ver que eles não estão 100% ainda confiantes. É entendível. É, a gente vamos com calma, a gente tá disfarçada, a gente não precisa ter pressa, a gente vamos acalmá-los também, qualquer coisa. Você conhece alguma rota pra gente não colidir com o Império pra chegar na cidade? Na verdade, eu acho melhor a gente chegar exatamente na cara do Império. Esconder... como é que chama aquele ditado? A gente se esconde... ao melhor esconderijo de uma árvore é numa floresta. Caralho, não era esse, mas é um bom. Mas funciona. É bom. Afinal de contas, o anel ainda vai tirar a gente. Se aquele menino não der uma mancada de novo, eu acho que vai ficar tudo bem. Felizmente, ele deu uma mancada com a recepcionista. Eu acho que a gente tem que decidir nossos nomes falsos também, né? Pode me chamar de... Johanna. Ah, pode me chamar de Yuna, então. Certo. Então vamos convencê-los e acalmá-los de que pela frente é a melhor opção. Certo? É, mas como nós estamos fazendo esse serviço pro Império, pro Reino, vamos ver o que eles querem fazer. Combinado, então. Então aí eu vou saindo aqui pra conversar com o grupo. Antes de elas chegarem, eu vou aproximar, dar uma juntadinha na galera. Aí a Aisley vai cochichar baixinho. Caras, a Barayte falou uma coisa lá dentro e ela tem razão. Mano, a gente ainda tá com com os anéis. A gente tá chamando mais atenção porque a gente tá um bando de desesperado e desconfiado. A gente tá chamando mais atenção porque a gente tá desconfiando de qualquer coisa. A gente parece suspeito, mesmo sem ser as nossas aparências. Além do que... gritando... Quantas vezes mais você queria gritar, Aisley, no meio do salão, hein, Ray? Eu começo a coçar a cabecinha. Não é mais... Se vocês não quiserem que aconteça de novo a mesma coisa que aconteceu no festival, a gente tem que parar de usar nossos nomes. Senão mais gente vai morrer, porque a gente existe. Tá. Como é que nós se chamaremos agora, então? Don Juan. Eu prometo que eu não vou esquecer o nome de vocês. Don Juan de Tongo, Agrias. Mesmo de ser, cara. Como é que é? De Tongo? Você era o Nero. Nero. Nero? Nero. Ah. Mas eu quero mudar esse nome. Ah, pelo amor de Deus. Já esqueceu o Chocobinho, velho. Não, agora eu homenagei, obviamente, o meu querido Priscila. Nero. Priscila. Que hoje está com o Etro. Mas agora eu quero homenagear outra pessoa. Me chamem de Jack. E nos bares me chamem de Capitão Jack. Ah, pelo amor de Deus. É isso ou nada, Etro? Nada, mas vou te chamar de nada, então. Capitão Exato. Jack não era conhecido? Ah, não sei, talvez não aqui. Mas Jack é um nome. Jack é um nome comum. Eu não vou ficar com essa frescura de Capitão Jack, faça-me favor! Apenas para homenagear o Capitão Jack, Aisley, você não se lembra dele? Homem formidável. Você chamando de capitão, você não é capitão de porcaria nenhuma! Então não, mas que... ele era! Eu quero apenas homenageá-lo! Então a gente vai se chamar de Jack, mas não de capitão, isso é ridículo! Ué, Franco, vamos chamar de nada.
numa taverna você me chama de Capitão Jack, por favor, Fran. Meu Deus do céu. É fetiche o nome. Tá bom, Capitão Jack. O que o senhor quiser, Capitão Jack. Hal, Capitão Jack. Garrafa de rum, Capitão Jack. Não, aqui é Jack, Hector. Não, vai ser Jack, Capitão Jack, quando eu quiser, entendeu? Quando eu estiver a fim de chamar de Capitão Jack, eu ainda vou falar rum, uma garrafa de rum. Tudo bem. Capitão Jack, onde quer que você esteja, um copinho de café assim, eu sinto saudades. Eu tenho uma sugestão. Porque eu também sou péssimo de memória pra guardar nome. Anotem. Não só anotar, mas anotar na tela, Colute, do OBS. Pois é, cara. Eu preciso mesmo, que eu vou esquecer isso aí, cara. Tá ligado? Eu acho interessante. Escreve um texto, tá ligado? E cria uma camada de texto. E escreve os nomes. Olazinha. Qual que é o da Aislinn? É que você tem que... Acho que tem... Ah, você consegue fazer, Agrias. Né? Agrias. Jack. Don Juan. Caramba. Jack. O Franco é? Era. Pode me tipo chamar de. Era de Joseph. Pera? É Joseph. Vai chamar Pera o Franco? Nome do tio, era o nome do tio do Franco mesmo. Joseph. Tera? Igual aquele MMO? Pera? Pera, o Franco. Não lembro. Joseph, eu acho que era Joseph. Era Joseph. Beleza. Aí, da escala, eu chamava ele de mesmo? Jojo. Se não lembrasse desse, eu ia chamar, eu ia botar Rasmussen. Yuna. Yuna. Agrias. Agrias. Então, beleza. É tipo Agrião, só que é Agrias. E tem o Ditongo também aqui, né? Ditongo. E a Baraide vai ser como? O da Baraide era Johanna. Vou botar no meu também. Johanna ou Johanna? Johanna. Johanna. Só Johanna. Johanna. Giovanna. Vou chamar de Giovanna. Giovanna. Ou Giovanna. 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 Jojo e Giovanna. A dupla. Eita. Tá conseguindo aí, Colute, fazer? Toca, cola e água. Nossa, eu achei que tava fazendo, pô. É, eu tô fazendo pra minha live, né? Mas aí eu tô diferente, pô. Não, mas você não tá fazendo no Foundry? Não, eu tô fazendo no OBS. Não, ele tá fazendo na live ali mesmo. Ah, mas se tu abrir um arquivo de texto no Foundry, a gente coloca pra todo mundo, pô. Entendeu? No Foundry, aí se eu mudar o mapa, faz só tudo, pô. Não, você abre um bagulhinho na aba de journal, velho. Então, mas aí vai ter que ficar consultando toda hora. Na tela, vai estar na nossa tela. É mais fácil mesmo. Ligou? Eu tô colocando os post-its que vai ficar colado. Nossa, agora que eu entendi o que você tá fazendo, mano. Sacou? Não, eu vou anotar num bloco de nota aqui, pô. Pra fuder todo mundo aqui, né? Que era só você fazer na sua que todo mundo tinha aqui. Mas... Don Juan. O cara tá metendo bagulho na... Agora que eu vi aqui. Meti na tela mesmo, irmão. Mais fácil, pô. Joseph, Yuna, Ditongo. Show. Ok. É isso? Johanna. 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 Ok. Johanna. Ok. Que haces aqui, Johanna? Beleza. Elas chegam, né? A Baraja e a Scarlet. E fala: bom, estão prontos? Sim. Lembre-se que nós temos que entrar na cidade e obter alguma informação pra ver se o general passou por ali. Tem que avisar elas os nossos nomes. Então quando elas se aproximam, eu só falo: eu repassei a discussão que a gente teve lá dentro pra eles. Bom. Podem me chamar de Johanna. E podem me chamar de Yuna. Agrias. Ditongo. Ela olha... Ditongo? É um nome bonito. Não diria que é um nome, mas tudo bem. Bom, vamos?
Eu tô no metaverso da interpretação aqui mesmo. É eu interpretando o Mate que interpreta o frango que interpreta o jogo. É Inception de interpretação. De interpretação. Fechou. Ah, vocês podem me chamar de amorzinho. Não, tô brincando. É Dom Juan. Onde isso? Obrigada. Eita, nós. Ela monta no chocobô. Vamos. Enquanto vocês caminham em direção à cidade, vai ficando cada vez mais perto da cidade, vocês veem os vestígios da dominação do Império ali ainda. Caraca, velho! A cidade está bem destruída, vocês veem bastante estruturas estão danificadas, dá pra ver que é buraco de bala, né? Alguma coisa que veio de magia, né? E a cidade inteira tá praticamente inteira destruída. Mas vocês vão vendo, assim, aos fundos algumas construções que ainda tem pessoas morando ali. E vocês veem bastante... tipo, se fosse umas caminhonetes, assim, do Império. Que vão e saem, entram e saem da cidade. E tem um guarda um pouco na entrada. Agora eu vou passar pra vocês pra entrada. Eu devia ter copiado vocês aqui, que ficou melhor. Tá por eu. Pronto. Fim de sessão de chocobô, sabe? Só pra não. The Last of Us aí, mano. É, tipo The Last of Us, hein? Caraca, The Last of Us total, mano. Bom, vocês estão entrando na cidade. Estão assim nessa ponte, né? E tem alguns guardinhas que estão ali na entrada meio que como se fosse fiscalizando, sabe? E aí, o que vocês vão fazer? A gente tem que fingir que tá numa nice, cara. A passagem é livre? Passando, vamos passando, tipo... É, passando com calma. Tranquilo, sereno. Como se nós fôssemos cidadãos dali mesmo, tipo, como se morasse ali, não quer... Passagem. Sim, vai passando, eu vou comentando. Nossa senhora, eu ainda tô com fome. Ele só pede pra você dar uma paradinha assim. Oi, boa tarde. Boa tarde. Ele bem que tá olhando um pouco o chocobô de vocês, vocês estão fazendo alguma. Carregando algo grande assim? Assim. Ah, pode entrar. Obrigada, tenha um bom dia. Isso dá uma concordância assim mesmo. Deixa eu dar um Ctrl C aqui de novo. Conforme vocês vão entrando na cidade, vocês vão vendo algumas pessoas. Caraca, a gente é aquele grupinho de amigos que não consegue andar todo mundo mesmo do lado da rua. É, tá vendo? É um arrastão. Rolezinho no shopping. Que ódio! Eu odeio estar atrás desse grupo de amigos. Eu odeio! Nós somos as pessoas que odeiam estar atrás. Rolezinho. Eu saí dando umbrada, tá ligado? Inferno. Conforme vocês vão andando, aí vocês vão vendo algumas agora na D da cidade. Algumas pessoas que vocês perceptivamente veem que não são do Império. Pelas vestimentas. Elas estão com as vestimentas bem mais surradas. E vocês veem que elas estão, tipo assim, meio que fazendo algum serviço de catar entulho, né? Estão dando uma olhada, assim, ver se acha alguma coisa de valor ali. Tem algumas outras que estão já com água. Estão bebendo uma água ali, estão dando uma descansada. E tem também alguns guardas do Império que estão fiscalizando isso tudo. Estão andando pra lá e pra cá e estão vigiando. Eu continuo adiante com o pessoal. Vocês vão pra onde? Tem algum dos guardas que se destaca como talvez um general, um líder deles aqui? Tem. É o que tá no meio ali, no meio desse lado. O que tá no meio? Isso aqui. Existe algum tipo de identificação no traje dele? Identificação não, mas você vê que a roupa dele tá um pouco mais completa. Eu vou começar a observar ele, óbvio, não muito. Enquanto a gente tá andando, né? Não muito na cara. Quero ver se ele fala com alguém, se ele se comunica com alguém. Quero ver se eu pego algum tipo de informação dele, sabe? Beleza. Você vê que na maioria do tempo ali, eles estão realmente só. Como é que chama? Monitorando. Patrulhando. É, estão monitorando ali o que
Você tá fazendo o serviço certo, né? Você vê que tem uns dando uma olhada, não faz. Procura lá, procura lá. Você vê que uns vai dando um comando pra lá e pra cá. Já esse cara não. Ele tá recostado ali, perto do. De um caminhão. E ele tá parado, assim. Fumando um. Fumando um cigarrinho. Beleza. Vou continuar observando ele, cara. Assim, até onde der pra ver. É, até pra depois né, passar um pouquinho pra frente, um pouco no ritmo mais devagar. Pode andar aí, são livres. Eu ia falar, tem algum lugar que parece, sei lá, uma lojinha, tipo um mercadinho, um alguma coisa ainda inteiro? Inteiro, não. Não pelo nenhum lugar aí. Onde comercializem algo. É. É, como eu era do Império, eu tenho alguma informação do que tá acontecendo, do que eles. Por que eles estão patrulhando essa área? Por que as pessoas estão, sei lá, sofrendo, estão mais surradas? Tem. Você sabe que as pessoas, elas estão ali, eles meio que dominaram essa cidade e as pessoas que moravam nelas, eles usam pra fazer serviço, né? Pagando só o mínimo pra eles manterem vivos mesmo. E enquanto isso, eles têm uma sede, geralmente fazem uma sede em algum lugar da cidade, e lá eles usam alguns recursos. Mas você vê também que alguns dos conselheiros, eles podem ter interesse em algum lugar específico para fazer um certo tipo de ação específica, né? Por exemplo, você já ouviu falar que a Nyx, ela costumava fazer ir atrás de biblioteca e mais conhecimento de livros, assim, que tem a ver com o caos. Então, sempre quando ia assim, elas tornava isso a base dela e ia pesquisar. Então, aqui tá sendo usado de base também. Provavelmente. Agora, por quem e pra quem? Eu passo essa informação pro grupo e aí eu falo, eu acho que esse local tá com esse tanto de imperiais, porque eles devem estar usando para algum tipo de base, algum tipo de pesquisa. Eu acredito que a gente pode ficar na espreita, talvez esperar ficar à noite e achar algum local onde eles estejam mais se aglomerando ali para conseguir alguma informação sobre. Enquanto isso, a gente continua. Será que tem algum acampamento ou algum lugar onde a gente possa ficar com o pessoal? Seria. Eu chego pra. Vou pra... A Johanna fala: seria bem provável que tenha, né? Eles ainda usam isso como uma cidade, né? Apesar de terem dominado. Então, eles devem ter construído alguma coisa em algum lugar. Não, eu vou perguntar pra Johanna também. Eles normalmente deixam civis livres, assim como a gente tá chegando, ou normalmente as pessoas que entram nas cidades normalmente têm algum trabalho a prestar pro Império? Não, eles fingem que somos livres, né? Então as pessoas têm a completa liberdade para poder sair, mas se elas saírem, elas não têm mais nada, não tem outro lugar para ir, não tem outro familiar, então... Seria interessante, de repente, a gente saber quais são as bases de funcionamentos aqui dessa cidade e, de repente, se passar como alguém que trabalha nessa área, caso nos perguntem. Talvez seja interessante. Como nós chegamos na cidade, a gente pode ver que está procurando um emprego, alguma coisa assim. É uma boa. E se um de nós pegasse um dia para trabalhar, né, como um civil e o restante fica de prontidão para caso alguma coisa aconteça? Pode ser. Nem todos precisam fazer o trabalho. Eu posso tentar. Tenho facilidade com cozinha. Talvez eles precisem de algum cozinheiro. A Johanna dá uma apontada pra você, assim. Vamos perguntar, então, onde é que a gente pode tentar trabalhar. E se a gente... a gente tem como fazer alguma roupa mais surrada, assim, pro Rudolf?
Ah, o anel, ele mexe na roupa de vocês também. Vocês estão com roupa bem padrão, sabe? Então tá. Eu não vejo problema. Já era tão acostumado a cozinhar, então... Nada que eu possa fazer comida pra 150, 200 pessoas, dependendo de como for as coisas. Ô, Caio. Sim. Qual foi a informação exata que a Johanna havia passado mesmo pra gente? A Barai? Barai. Barai. Ele não consegue. Barai. Gente, não consegue, né? Não, tudo bem. A gente tem que encontrar, temos que encontrar o Sirius do Rudolf. Isso. Tá, porque assim, a minha ideia era que eles estão ligados com força militar, correto? Uhum. Daqui. Eles atuam nessa área, foi essa informação. Mas eles estariam nessa cidade? Ou passaram por ela? Será que teria algum tipo de recrutamento? Aqui? É possível. Eu acho que... É difícil, temos que encontrar alguma informação sobre o poder militar daqui. Scarlet e Baraide, vocês não têm mais nenhuma informação sobre o poder local? Eu vou cochuchar pro Ray. Peraí, deixa eu consultar aqui meu bagulho. Yuna e Johanna. Aí, eu tô vendo se vai dar ruim ainda, velho. Yuna, não, quando eu falar, ó, quando eu falar Scarlet, entenda não, Yuna. Não mesmo. Entendeu? Não mesmo. É só usar um tradutor aí. Não mesmo. O Google Translate. Yuna. Yuna. Caraca, já tá foda. Caralho, gente, cara. O álcool cobra o preço. Yuna e Johanna, vocês não conhecem nenhum, não sabem mais nada sobre o poder militar daqui, sobre esse tipo de homem? Aquele homem parece ser o líder, não? Eu achei que ele ia falar que aquele homem parece muito simpático. Eu, pro Rudolf conseguir trabalhar, acredito que a gente tem que conversar com o líder. E é realmente aquele homem é o líder. Dá pra perceber pelas vestes dele. Acho que ele tá cuidando dessa área. Eu tenho mais alguma informação também? Não muita. Você sabe que eles têm um pequeno escalão que ficam ali, né? Tem os guardas que ficam ali junto com eles. Acima, cara, posição militar eu sempre confundo, porque é diferente nos Estados Unidos e aqui, né? Então, cara, não sei, é muito complexo. É coronel, general. Massa, é foda, só militar, sabe você. Mas enfim, tem um que tá acima, que geralmente que pode ser ele ali, e de repente tem um que tem nessa área inteira, né? Então, ele tá acima dos guardas, mas ele não é o maior que tá ali da área. Uma pergunta. Se o anel consegue adaptar nossas roupas, por que o anel não pode fazer com que a gente pareça soldado? Ele pode fazer, mas você vai querer fazer isso? Não é mais fácil fazer isso pra poder conseguir informação? E se eles pedirem alguma credencial? A gente pega de algum corpo de soldado morto. Será que não tem algum soldado morto por aí? Pelo menos não agora, né? Então eu vou sair pra procurar isso. Então eu vou chegar pro pessoal, é o seguinte, eu vou procurar o corpo de algum soldado. E eu vou me passar por um soldado. Meu plano é esse. Eu serei um infiltrado. E eu vou tentar pegar informação de dentro. Vai ser arriscado, mas, bem, você já fez parte do exército, então eu acredito que você vai ser, né? Você vai conseguir. Eu estou fazendo isso pelo filho do Rudolf. Isso vai doer muito em mim, acredite. Mas eu quero ajudar o Rudolf. Você está certo disso, Hector? Cara, eu não estou certo de nada. Mas a gente só vive uma vez, né? Scarlet e Yuna, o que vocês acham? Não dá, cara. Não dá, cara. Não dá, mano. Não dá. Como é que você pode trocar nome, mano? Para com esse negócio aí, velho. Eu ia falar, não foi só o Colucci, todo mundo aqui já falou errado. Falei. Johanna e Keiko também, eu, se pá, já falei. Tá todo mundo lascado. Ainda bem que a gente tá, por enquanto, entre a gente, né?
Ó, oh, mas eu não vou dar colete chá não, tá? Se vocês falarem é, o nome então, na frente tá do NPC, certo. Falou. É, então, mas a gente tá só entre a gente por enquanto. É que Johanna e Una, o que, que vocês acham disso? Vocês que conhecem o poder local, vocês que já fizeram parte disso, vocês acham que eles podem ter a percepção elevada pra encontrar nosso amigo Hector? É, porra! Dom Juan! Acho que eu falei Joana Dark nessa porra. Cara, não, mano, não, não dá, cara. Tamo aqui só a gente por enquanto. Joana Dark! Hoje eu sei. Gente, é o seguinte, agora, bandana real. Meu nome vai ser Amorzinho. Amorzinho, vocês não vão esquecer. Me chamo de Amorzinho. Tá? É o meu nome daqui pra frente, Amorzinho. Então, Jack, eu acho que o Hector tem experiência. Amorzinho! Amorzinho! E eu acredito que, deixa, como o Ditongo também vai fazer outro papel nessa nossa infiltração aí, e a gente pode, alguém pode ir com o Hector caso dê merda. Dom Juan. E, Dom Juan. Isso, com o Dom Juan. Caso a Gris pode ir comigo. E o restante fica de prontidão pra ajudar o Ditongo. Ah, a Gris pode ir comigo, porque ali tem de armamentos e tal. Gigante. Império não tem um ótimo ponto, mas eu não tenho desenvoltura no exército. Eu não sei essa história, Franco, que você acha? Se nós fizéssemos algum chamariz lá de fora pra alguns soldados, caso você não ache, Dom Juan. Alguns chamariz lá de fora pra que alguns vão... A gente, de repente, arma uma emboscada, pega as credenciais de alguns dos poucos que forem e volta como disfarçados, dizendo que não era nada. Eu acredito que, por enquanto, é melhor a gente tentar chamar o menos de atenção possível. É, talvez, se for necessário, em último caso. E em caso de algum de nós ser capturado ou qualquer coisa do tipo. Mas, na situação atual, quanto menos a gente chamar de atenção, melhor. Cara, alguém abriu um Fandangos aqui e veio esse cheiro maravilhoso. Nossa! Ele fugiu como um labrador. Tava rolando cheiro de sonho. Imagino que o Franco, da forma como o Mate construiu ele, ele não deva estar muito confortável, né, nessa situação de fingimento, porque ele já tem dificuldade de... Ele é Franco, de, às né? vezes, ser... deve estar com uma dificuldade tremenda de se passar por alguém como se nada tivesse acontecendo, sabendo que tá na frente do Império. Então, pro Franco é melhor ficar... Ele vai chegar e falar, eu tô com dificuldade, de repente é melhor só acompanhar de longe. Mas, ô Caio, a cidade talvez... é isso, cara? Tem mais trechos pra explorar? Tem bastante, uma cidade grande. Só... Não, então, a gente também pode continuar dando uma olhada na cidade pra ver se encontra outro caminho. A gente parou aqui na primeira entrada e... A Johanna disse pra um de nós talvez ficar mais quietinho, mais observando, talvez seja o ideal que o Joseph fique, já que ele ainda não se habituou. Ah, você tá certo disso, Joseph? Você é importante pra nós, a sua presença ao nosso lado. Eu digo como infiltrado... Obrigado, Ray. Como um infiltrado... Eu não sei se... Não poderia dar bandeira demais. Mas você tá... Desse jeito? Joseph. Disfarçado. Você. Sim, é que por enquanto não nos colocamos em uma situação... De tensão ainda. Então, mas vamos sentindo pra ver o que a gente consegue observar na cidade. Bom, acho que nós devemos dar uma olhada no que temos ao lado. Talvez encontramos outra saída. E não colocamos a vida de Hector em risco. Mas talvez em grupo chamemos muita atenção. Não sou muito adepto da ideia de a gente se separar e analisar, mas andar todos juntos também não é uma... Não sei se não chamaria atenção demais. Começa a andar devagarinho perto de vocês, assim. Começa a andar, eu começo a andar, cara. A gente não pode ficar parado aqui, não. E aí, pra onde vocês vão? Gente, eu por enquanto vou só caminhar em linha reta, assim, virar esquina. Vocês vão se separar? Vão ficar juntos? É ficar junto. Eu vou caçar os corpos. Beleza.
Então vou considerar que você saiu da área. Pode ser, Ofra? Pode ser. Tranquilo. A Barad vai ficar aqui, né? Junto com eles, né? A Barad... Fique reto aí. Oi? Reto. Tá. Não consigo mover mais, hein? O... Eu tinha chamado ela... Oi? Oi? O Hector tinha falado pra Aizen pra ela ir junto, por causa do conhecimento dela em tecnologia. Certo. Então eu queria arrastar pra perto dele. Ah, tá. Pra ela beleza. Ir. Ixi. Vou jogar vocês pra cá. Vocês foram pra cima, assim, vocês saíram ali dessa parte do mapa. Ah, o guarda passando assim. Vamos seguir o menino Jack. É que tequila, Coca-Cola e água. Atrás. Aqui tá fechado mesmo ou é só no mapa, Caio? Tá aberto, tá aberto. Ah, beleza, então a gente vai seguir. Não considera muito a geografia desse lugar, não, é só pra ilustrar mesmo. Tá, ok. O guarda falou, vamos seguir o menino Jack? Não, foi a barata. Ah, tá, ufa. Que asa, Johanna. A barata. Toda vez que eu chego em casa, a barata da vizinha tá na minha cama. Pois então, Jack. Já escolheu o que você vai fazer? Vamos seguir o caminho, ver se nós encontramos outra saída. Saída da cidade? Aqui sai a cidade já? Não, ela fez uma pergunta. Ah, não. Uma saída pra situação, Johanna. Ok. E você espera encontrar o quê? Não sei, não fui pra lá ainda. Eu vou saber quando encontrar. Beleza, você tá procurando algo, mas nada em específico. Não, sei lá, ver se encontra um cidadão civil sozinho, separado, ou um guarda, algo do tipo. Sabe? Ah, não, isso você acha? Fácil. Eu procuro, eu olho em volta, assim, pra ver se eu vejo alguma construção diferente, assim, que se destaque das outras. Tranquilo. Procurar, tipo, quartel, é uma boa ideia. Beleza. E você, de Tongo? Tá mutado, Romulo. Quer dizer, eu como mestre vou chamar vocês pelo nome do personagem só pra confundir de propósito. Ih, cretino, filho da puta. Nossa, eu falando que eu arrumo de coisa aqui... Vamos arrumar, Fê. Então, eu vou dar uma olhada na cidade, conversar com a população popos. Tá. Beleza, quer achar algum tipo de pessoa específica que você queira conversar? Tem alguém assim que parece ser mais falativo? Sabe, uma pessoa mais fala mais? Tem. Entendeu? Tem um maluco que tá tirando uns escombos lá e tá falando com outro cara pra caralho. Você vê só ele falando. Eu vou chegar junto e vou ajudar ele a tirar os escombos e vou. Que assunto. Oxe, e aí, foi? Trabalhando aqui também? Opa! Vamos aqui atrás do emprego, né? Vocês precisam de ajuda aí? Porra, você tá difícil, situação? Tá foda, hein? Complicado. Mas tá precisando de ajuda aí? Claro. Tem muito escombro, a cidade toda dando escombro. Ah, escombro, hein? Ah, como é que tá aqui as coisas? Tá meio ruim? Tá ruim, sempre. E dá ruim, essa. Tá ruim, mas tá bom. Tá pior. Parece melhorou. Podia estar ruim, mas tá pior. Podia estar pior ainda, né? Você pega escombro e joga pro lado. Tá procurando alguma coisa específica? Geralmente os guardas falam pegar qualquer coisa de algum cristal que tem aqui, por aqui, não sei. É meio ruim, né? Esses guardas, tem algum deles que é mais robuchão, assim, aquele que é mais chato, mais chato, assim, mais carrasco, mais carrasco. Tem. Teve um outro dia aí que, nossa, é todo... Pimposo, com a capa vermelha e tudo mais. Ixi, tem nome? Aparentemente a gente tá fazendo essas aqui pra ele, mas eu não sei o que a gente tá fazendo, não. Ih, rapaz. Sabe qual é o nome desse daí? Tô chegando agora, não quero me entreter em encrenca. Não sei, eu procuro fazer meu serviço e ganho meu dinheiro. Tranquilo. Vou continuar ali me ajudando aqui. Depois eu vou procurar. Sabe onde é que procura esse emprego assim? Dá uma falada ali com o sujeito ali em cima. Aquele ali em cima?
Pô, só terminar de ajudar aqui, eu vou lá. Claro. Ó, oh, tu vê que tem bastante escombo aí, hein? Eu vou falar aquele negócio, tipo, eu ajudo parte assim, depois... Ô, oh, vou dar uma olhada ali, porque parece que o cara tá livre. Obrigado pela ajuda. Ah, na hora, quanto custa chamar aí, viu? Oi. Eu vou chegar lá no cara. Opa! Pô, tá aqui horas, hein? Agora, hein? É de tarde ainda. Uns quatro. Tá. Oh, boa tarde. Boa tarde. Estão procurando alguém assim pra cozinhar? Eu sei cozinhar, posso ajudar de alguma forma. Cozinhar? Tem experiência? Tem, então, tem. Cuidei de três meninos dentro de casa. Ah, botar comida direto pra eles. Você vê que ele dá uma olhada assim, ele pega um... Ele tá fumando ali, né? Tá na fumada. Ele levanta, abre a porta ali do caminhão, pega um negócio, um monte de folha assim, e ele começa a folhear. Cozinheiro. Até que tem pouco. Tá precisando aqui. Pode ser. Pode me dar que eu tô precisando de emprego. Trabalhando, eu tenho um padrão, tô, tá? Tô... É o padrão. Tá bom. Não tem problema. Ele começa quando? Pode começar hoje? Hoje tem festa, hein? Pode começar hoje, tamo aqui. Tamo aqui é pra arranjar, pra trabalhar. Você sabe que... Aqui a gente exige um... Você é pra cozinhar pra nós, não é pra eles, não. Eu sei. É diferente. Pode deixar. Tá. Faço bonito, bem cozido, bem temperado. Beleza. Ele te dá um endereço. Esteja ali 7 da noite. Pronto, Só porque eu sou novo aqui, acabei de chegar, tem mais ou menos uma direção assim, onde eu posso chegar lá? Ele vai te passando aos poucos as direções assim, você mapeou mais ou menos, é um pouquinho longe, mas dá pra você chegar lá. Tá bom, obrigado, viu? 7 horas lá, né? 7 horas. Tá bom, obrigado. Tem que ser bom, hein? Senhor. Pode deixar, vou fazer você ficar com a boca cheia d'água. Aí eu saio, ó. Vou em direção do... Deixa eu ver aqui quem tá mais isolado. Vou chegar ali no Ectonite. Beleza, só um meanwhile. Uhum. Enquanto isso. Hector e Aizen. É que você queria achar algum guarda morto. Ah, algo assim. Rola um D100 pra mim. E é muito difícil. Tem 5% de chance de achar. Como é que eu faço isso? / R, espaço, um D100. Pra baixo ou pra cima? Pra baixo, 5%. De 0 a 5. Quer dizer, de 1 a 5, né? Porque 0 é 100. Não tinha. Você começou a andar bastante, assim, você acha que você andou metade da cidade, assim, mais ou menos, que você foi. Mas tá todo mundo vivo, ninguém tá sumido. Você achou, tipo assim, alguns caras à beira da morte, mas é civil. Droga. Tem algum guarda isolado? Isolado tem alguns, tem alguns. Você conta bem um isolado? Pouco, você vai vendo. Tem. Tá, tem. Fala pro Aizen, seguinte. Você vê que alguns. Tem que derrubar um cabra. Tem alguns que saem assim, meio que fora da patrulha deles. Você começou a olhar um pouco a patrulha, você foi entendendo, mas tem uns que saem. Tá. Ô, Aizen, a gente tem que derrubar um cabra e eu vou pegar a roupa dele e a credencial dele. Vai ser melhor, porque ele vai estar vivo. Não vai ter dado baixa no corpo dele, entendeu? Entendi. Então a gente vai precisar pegar um sujeito desse. Você tá comigo? Tô. Eu só... Como que a gente vai fazer isso? Você vai ser a isca, viva. Ok, não inspira muita confiança. Tranquilo, tá tranquilo. Você vai ser a isca e quando ele estiver bem distraído, eu vou dar na cabeça dele. Aí eu vou rachar a cabeça dele no meio. E a gente vai, entendeu? Pegar a roupa dele. É isso. Tá. Então, quando eu vou procurar, a gente vai procurar um desses guardas que tá saindo do turno dele. Aslin, eu tenho uma ideia. Eu tenho uma coisa aqui comigo. Que você pode usar pra esse cara. Que vai ser fácil deixar ele distraído. Vou mostrar a pançãozinha de amor que eu tinha. Mas... Em tese eu não tô com visual de guarda que nem você? Não, vocês estão com visual de civil. Não, a gente tá com visual de civil. Aí você vai jogar isso nele e ele vai ficar maluco entrar atrás de você. E aí eu vou bater nele nessa hora.
Tá. Só que tem que tirar ele de perto de qualquer pessoa. Ele tem que entrar em um lugar muito deserto, entendeu? Tá, tá bem, bem, bem separado. Você tem que levar ele pra algum lugar. Já tudo bem, como que eu tava com esse negócio nele? Ah, sei lá, oferece uma bebida. Você não tem café ainda aí, não? Ah, tenho. Então, você mistura o café e você vai levar pra ele com uma desculpa de estamos, sei lá. E civis daqui odeiam os guardas ou eles fazem, dançam conforme a música? Ah, você vê. Aparentemente dançam... Ah, eu cheguei a pergunta pra mim. Não, é, então, qual é a pergunta? Qual era a resposta? Mas era pra mim? Era pra você. Ah, tá. É, você vê que, tipo assim, eles não estão fazendo aquilo porque eles gostam, né? A vida era bem melhor antes. Mas eles não reclamam, não. Tá, então ela vai oferecer o café, sei lá, com seu Aislinn. Aislinn, não, desculpa, querida, amorzinho, Agres. Você vai, ainda bem que a gente tá sozinho. Ai, que inferno. Você vai oferecer, sei lá, um café, entendeu? Como quem não quer nada, para agradecer por estar tomando conta da cidade, porque seria pior se eles se retirassem e a cidade estaria propensa a, sei lá, perigos externos, whatever. Qualquer mentira dessa que uma pessoa desesperada falaria. E aí você batiza o café. Eu tenho uma ideia também. Diga. Eu tenho ainda balas com cristais. Talvez eu possa falar que encontrei uma quantidade muito exorbitante e tentar chamar ele. Falar, mostrar uma das balas pra falar, olha o que eu encontrei várias outras. Talvez o senhor queira dar uma olhada. Ok. Será que isso vai distrair o suficiente? Bem, pelo que falaram, as pessoas estão procurando principalmente cristais e essas balas não são comuns. Pode ser. Então você leva ele para um lugar bem afastado e eu vou estar seguindo vocês a alguns passos de distância. Vamos tentar pegar um que já está indo para fora da rota. Isso. É isso. Elas já tá todo mundo bem longe já, né? Um do outro, né, Caio? A Aislinn e o Hector, sim. A mensagem que ele manda é pra todo mundo ou é pra um individual só? Pô, dá uma caçadinha sem gastar recurso aí pra gente ver. Tá, deixa eu ver aqui, cadê? Eu não lembro. Mas... Qualquer coisa a gente pode contar o plano pra eles também. Não, porque Within range, eu você tem que ver. Tem que ver? Eu vou falar pra quem eu tô vendo, então. Seria interessante, falando na mente, né? De repente uma abordagem mais sutil, colocar algum soldado pra dormir, seja mais sutil do que fazer algum efeito mais agressivo. Eu tenho um Mist Step que eu consigo dar um dashzinho por trás, não é? Uhum, você dá uma... Como se piscasse, tá em outro lugar. Beleza. Dá pra chamar um guarda, assim, aí eu posso tentar chegar na maciota e matar ele, sim. Eu tenho a bomba de sono, só que tem que passar pela vida do guarda. E eu acho bem difícil a minha bomba passar. Já que vocês querem pegar o guarda, eu acho que eu tenho uma destreza alta. E essa Mist Step pode ser que dê bom, né? Pode ser um... Eu acho que nossa melhor cartada. Então a gente vai comunicar com o grupo esse plano? Com o comunicador? Mas com você. Exatamente o que vocês vão querer fazer? Afastar um guarda, derrubar o guarda, pegar a credencial do guarda e o Hector se infiltrar. Mas derrubar lembra, como? Lembra que você derrubar não como? Tá ouvindo isso não, tá ouvindo isso não, Race. Não, eu falei só Eyes porque tá e na... Hector estão em outro lugar. Ah, não, achei que tinha usado, sei lá. Não, então esquece. Não, eu tava falando entre nós. Não, então esquece. Ah, eu achei que era o que eu não, é que a... Oh, meu Deus, a Scarlett tava falando, achei que ela... Não, a Scarlett tá perto de você, pô. Ah, então tá. Não, perto de mim, não é? Não, perto de você e do Franco, vocês estão perto. Vocês três... Vocês todos estão perto, menos eu e a Aislinn. Sim, então, mas o Franco não falou com elas? Não, eu falei com... Ah, então esquece, não. Então esquece. Quem que tá aberto aqui? O Ditongo, a Agra... Agra não, o Jack e o Don Juan. E a Johanna. A Kiko até comentou falando em off. É. Ela tá fomentando em off. Beleza, o que você falou que a gente não pode esquecer, Kaká? Vocês não ouviram nada que eu falei. Não,
Não, eu não ouvi o que o Franco falou. Eu falei, mano. O Kaká falou que a gente não podia esquecer alguma coisa. E eu acho que ele até já esqueceu. Até eu esqueci. É, você falou, você não esqueçam que vocês não estão escutando, ou vocês não... Ah, tá. Era isso. Beleza, pessoal, então eu vou meter a mão no comunicador. Não, então falar... é a Isley e o Hector que agem, não tem o que a gente falar, não. Tá. Beleza, então eu vou meter a mão no comunicador e vou falar com o... Ah, eu vou falar com o Ray. Espero que ele não faça um escândalo. Legal, menino Jack, querido, estava aqui conversando com a nossa querida Aigris e eu pensei que para o jantar, de repente, nós poderíamos isolar um gato e abatê-lo sem que ele perceba, porque você sabe que gatos são muito ariscos, né? E a gente pode usar a coleira do gato para, sei lá, partilhar um troféu entre nós. O que você acha? Você quer pegar um gato? Um gato inofensivo? Jack, um gato arisco, Jack. Ah, sim. Joga uma percepção aí. Tá. Mas gatos são tão fofos, Hector. Você quer um pet? Calma. Segura a onda, Ray. Segura a onda. Dá um pause. 20. Ô, Hector. Chega um guarda e dá uma cutucada no seu ombro, assim. Que é isso aí? Eu escuto isso, ô mestre? Escuto. O que você falou? Fran? Eu? Não. Eu vou, o Hector vai começar a cantar. Eu venho lá do sertão e posso não lhe agradar. Aprendi a dizer não. Ainda morte sem chorar. Eu começo com a direção, tá? Tudo está fora. Tu vai automaticamente saber onde é a direção? Ah, tem uma ideia de onde eles foram, né? Que eles ficaram lá pra trás. Tipo, subiram, né? Subiu e foi metade. Não sei onde eles estão, né? Só assim, passo pra eles a informação que eu ouvi e começo a ir lá, mas não sei onde eles estão, óbvio. Mas o guarda não perguntou? Ah, o guarda perguntou, o que é isso aí? Império FM, a rádio que toca os maiores sucessos. Ah. Joga um Deception, hein? Joga Deception. Império FM foi fora, velho. Jesus, que coisa aí. Oh, meteu Jesus. Essa. Ué? A Fera tá conseguindo rolar? Ou... Sou eu que tenho que rolar? É. Sim. Ah, tá, desculpa, eu tava lerdando. É, mas beleza, boa. Eu tenho que jogar o quê? Deception. Deception. Ai, decepção, entendi. A CD é alta, tá? É normal, né? Normal. 1 um pouco pra você assim, sério. O que que é isso? Ele começa ele tava um pouquinho distante de você, ele começa a andar um pouco mais pra perto. E o Hector continua cantando lá altas músicas e fazendo programação de rádio. Eu começo a acelerar o passo pra procurar eles. Ele tenta pegar o negócio de você. Você vai deixar? Ou você vai tentar tirar da mão assim, rápido? E aí? Fran, já não tá ouvindo, tadinho. Oh, ele tá falando comigo ou com o Ray? Não, ele tá Ray, falando... Ray tá na puta que pariu. Não, com você. Pera, o guarda tá falando comigo. Isso. Sim, ele viu o seu... Achando o tempo todo que era com o Ray. Agora que eu entendi o seu plano. Pô, o seu plano agora fez sentido. Você cantou FM pra poder... Entendi. Sim, eu achei que era com o Ray. Nossa, mano. Caralho, não, o plano foi bom, velho. O plano foi bom. Não, ele cutucou o seu ombro. O meu ombro. A gente pode pegar da parte que ele cutucou. Podemos voltar. Beleza. Eu vou falar o seguinte. Voltando. Desculpa, falou comigo? Sim. O que é isso? Senhor, pode falar um pouquinho mais alto?
por favor. Ele chega bem perto de você e fala: o que é isso? Aí o Hector vai sinalizar pro ouvido e pro botão. O senhor me dá só uma licença que eu não, eu tenho problemas, eu não tenho que ligar o meu aparelho. Rola um deception. Esse deception agora é mais fácil. O outro, porra, o outro tinha que ser um deception CD alta. Caraca, ixi, mano, mais fácil, também, tiro, né? Menos, velho. Aí... Então com a mão aí pode. É brabo. Ele tenta, mesma coisa, ele tenta pegar o negócio da sua mão. Ah, eu só vou falar. O senhor, aí eu vou gesticular. Quer isso aqui? Você quer isso aqui? Sim. Mas o senhor depois pode me devolver, porque senão eu não escuto? Tá, beleza. Eu vou tirar um negocinho. Dar uma apertada dele na mão, assim, como se estivesse quase quebrando, porque vou dar uma chorada. Por favor, isso é muito precioso pra mim. Eu não tenho dinheiro pra comprar outro. Meus pais morreram. E se o senhor quebrar, eu não vou ouvir nada. Eu, minha irmãzinha, que depende de mim. Tá bom, ele pega. Entrego com muita dor no coração, mas eu dei uma apertada pra ver se danificava. Ah, você tentou quebrar o negócio? Meu amigo, eu tentei danificar a parada. Caraca, joga aí um sleight of hand, então. Onde é que tá isso, me diga? Você vai tentar quebrar na surdina. Ah, vamos lá, me dê bons dados. 18. Ele vai tentar... Deixa eu jogar um contra o Perception competido dele. A Aslin podia aproveitar e dar uma cacetada na cabeça dele agora. Ele não percebeu que você quebrou o negócio. A Aslin vai entrar na atuação aqui de irmã sofrida junto com o Hector. Ele pega o negócio, fica olhando aqui. Tá amassado. Hã? Tá amassado. Hã? Ele olha pra você agora, Wesley, e fala: e você, quem é? Irmã dele. A gente veio pra cidade agora porque... Sua voz tá estranha, não tô te ouvindo. Ah, de novo, eu... Pera, agora eu pergunto em off. De novo minha voz tá falhando? Tá falhando, tá falhando. Ai, que desgraça, viu? Não dá pra fazer uma atuação legal que meu Discord pois me sacaneia. Pois é, né? E uma pergunta, Cacá. Esse cara tá longe de todo mundo? Agora a gente vai jogar um D100 pra descobrir isso. Que como vocês não tinham ido em nenhum lugar de chavado ainda... É. Quanto mais baixo, mais seguro. Tem muita gente aí. Tá. Tá dando pra ouvir minha voz? Tá, tá agora tá. Eu sou a irmã dele. A gente veio pra essa cidade agora, a gente é novo. Falaram que a gente conseguiria pelo menos alguns empregos pra conseguir nos manter vivos. O Hector vai dar umas batidas na cabeça assim. Fala comigo. Vai ser muito difícil você arranjar um emprego pra ele. Mas a gente é esforçado, não é mesmo? A gente consegue, eu olho pro... Eu consigo achar... Eu tô perto deles, Kai? Não. Não? Você tá, o você Hector tá perto vai falar do outro grupo. O Hector vai colocar a mão assim na Isla e vai dizer: calma, as vozes falaram pra mim que a gente vai conseguir. As vozes disseram. As vozes da minha cabeça. Aí ele dá mais umas batidas na cabeça como se ele tivesse demência. O guarda é fica por assim, vocês não vão conseguir nenhum emprego aqui. Nem só eu consigo cuidar dele, eu consigo me esforçar. E no que você o é boa? O senhor não... eu posso fazer um pouco de tudo. Eu vi algumas pessoas escavando, só que eu não sei necessariamente o que estão procurando. Eu posso ajudar o que o senhor... Ele olha seu corpo, seu físico, assim. Não leva mal não, mas... Você não vai ser de grande ajuda. Ah, nada que um pouco de esforço todo dia não ajude, né? O Hector já tá na base do Arrutia, Raquel, Arrutia. Ele pega o negócio, dá pra vocês o comunicador de novo e fala: consigo um emprego ou não? Eu não quero mais ver vocês por aqui. Ele sai. O Hector olha assim pra Aislinn. Olha assim, coloca a mão no ombro dela.
Ai, não passava uma agulha pelo meu botão. Aliás, eu acho que eu quebrei meu botão. Aliás, ai, parabéns pela criatividade aí, porque, porra... Roteirista, meu bem, qual é? Eu vou com a mão assim em volta do Hector, guiando ele meio que pra outra região, sabe? Meio que fosse sentido pra sair, mas ao mesmo... Tipo, se o guarda foi pra lá, eu vou ir pra um sentido que parece que a gente vai sair, mas na verdade a gente vai dar uma volta no corredor e vai continuar explorando. Entendi. Tudo bem. Enquanto tá tudo, isso... Passou quanto eu tempo vou tá isso? Testando, eu vou estar tá apertando o botão toda hora. O Satoru, hello, Satoru. O negócio não tá funcionando. Sai, a gente vai chamar ele de alguma coisa. Quebrou! Eu quebrei meu botão! Calma. Posso apertar seu botão? Quando... Posso apertar seu botão? Não! O quê? O meu botão tá quebrado. Que... A gente tem que falar com o pessoal o plano que a gente teve. Eu posso apertar seu botão pra falar pra eles? Tá, mas... No cantinho ali no escurinho pra um guarda não ver apertando seu botão. Ali no escurinho, senão o guarda vai pegar a gente. Não. Ai, criança. Não. O quê? Controle-se. Estou me controlando desde que eu te conheci, Agnes. Sério, deixei ali pro cantinho, apertadinha de leve. Eu não vou quebrar, eu quebrei o meu, mas eu prometo em quebrar o seu, eu sou delicado. É verdade. Porque a gente tem que avisar, de repente eles podem complementar nosso plano. Aí você só pega, coloca na mão do Egg e fala, só toma essa droga pelo mar. Ai, você me deu seu botão. Ai, eu te amo. Pera, foco. No cantinho. Não vamos chamar ele pelo nome. Chama de Luz. Eu chamei ele de Jack. Não. É o Raito. Não, Jack. A pessoa que você chamou. Tá. Não, mas eu não quero falar com ele, não. Eu só tava testando meu botão. Eu quero falar com o Jack. Tudo bem. Entendeu? Eu não vou falar com o Jack, ele é um lesado. Eu vou falar com a Scarlett. Beleza. Ou com o Franco. Eu vou falar com o Franco e o Franco vai passar pra Scarlett. Meu Deus, eu seguro a mão do Hector pra ele focar. Porque ele tá com o pensamento muito acelerado. Eu foco. Quando você estiver falando, conversa. Aí o Hector vai pegar e dar um beijinho na mão dela. Conversa com eles como se você estivesse conversando comigo pra isso não acontecer de novo, tá bom? Vai ignorar completamente o beijo. Tá bom. Sim, ignora completamente. Eu só continuo. Você é tão linda. Vamos no cantinho, vem. Porque eu não quero que o guarda pegue eu apertando seu botão. Vem. É, vou apertar o botão bem de leve. O Agris. Matou a Yu, velho. No botão de leve, desculpa, realmente. Peraí. Agris, presta atenção, eu fico olhando em volta pra ver se ninguém vai aparecer dessa vez. Aperto bem devagarzinho. Eu tô tentando isso aqui há muito tempo, cara. Eu tô tentando. Me manter, sério. Eu não tenho confiança. Música mó triste aí. É, eu achei que tem que mudar teu botão aí, cara. Perdi o time. O funeral do botão, é. Eu perdi o time. Ok. Aí eu apertava. Franco. Não, Franco, desculpa. Jojo. Enquanto isso, eu vou estar olhando em volta. Vou olhar na volta se não tem ninguém olhando. É. Eu consigo responder. É porque eu não tô vendo eles, né? Não. Eu vou tentar falar baixinho, rapidinho, assim. Se eu conseguir ver vocês, eu dou menos bandeira porque eu consigo passar por mensagem. Isso, beleza. Na cabeça. Você pode falar da minha cabeça? Isso. Eu sabia que eu consegui ouvir vozes, eu sabia que eu consegui. Beleza, eu vou falar com você pelo meu pensamento, fala comigo. Não, eu preciso saber onde vocês estão. Eu tô tentando... O Franco já é noiado. Ele tá mais noiado agora. O Hector veio para causar confusão. Aí, onde é que a gente tá? A gente tá tipo num prédio abandonado, alguma coisa assim? Não, vocês estão meio que na rua mesmo, explorando pra ver se vocês acham. Não, mas eu falei que a gente ia pra um canto. Ah, é verdade, um canto. Vocês conseguiram achar um bequinho. Tá, a gente tá aqui num beco. Aí eu passo, eu vou falar. Agris, onde é que a gente tá geograficamente? Ela calcula basicamente pelo caminho que a gente percorreu até agora, até o momento em que a gente saiu na entrada principal e eu dou coordenadas pro Franco. Eu consigo entender as coordenadas deles? Cara, corre o risco de você se perder. Aí me fala. Tem que jogar uma inteligência aí pra ver se você lembra disso aí. Eu acho que eu vou mandar uma mensagem pra quem eu tô vendo e vou explicar a situação. É, aí o Franco... Vou mandar uma mensagem pra quem eu estou vendo ali, né? Pra Scar... Eu tô falando em pensamento. É. Pra... O Hector... Johanna pra Yuna, pro Ditong e pro Jack.
mandar uma mensagem assim. Johanna e Yuna, não se assustem. Aqui é o Franco. Tô falando mentalmente com vocês. Eu perdi a Agrias e o Dom de vista. Eles estão se comunicando pelo comunicador comigo. Mas é meio arriscado tentar usar o comunicador aqui. Então eu consigo servir como meio de comunicação um pouco mais seguro, acredito eu. Mas eu preciso estar vendo todo mundo para conseguir fazer a gente poder se comunicar. Então agora eles me deram a coordenada do lugar onde eles estão. Porém, eu não sei como chegar. Talvez eu não saiba chegar lá sozinho. Eu vou dar... Eu dei uma olhada em volta, não tem ninguém na região. Aí onde vocês estão, não. No beco, não. Mas fora do beco tinha bastante gente. A gente tirou 98 no D100. Quanto maior, então, mais. Eu vou fazer um mini roteirinho. A partir do momento... do lugar onde a gente tava pra chegar até onde a gente tá agora. Então, tipo... da praça principal onde chegamos, vira à direita, segue 3 prédios adiante, entra no beco do que tá com escombros à esquerda, por exemplo. Isso é um ponto de referência? Pede um ponto de referência. Eu ouvi tudo isso, é bom a gente ir todo mundo para esse mesmo ponto, só que não todos juntos. Mas para não dar tanta bandeira de menor número e menor número, eu acho mais... Mas eu sozinho vai eu me sinto muito, muito confortável. Mas por que você quer ir lá mesmo? É porque eles realmente estão... Por questão de comunicação, eu acredito que seja mais seguro a gente se comunicar utilizando a mensagem mental do que dando bandeira com artifícios eletrônicos. Eles estão muito atentos aqui. Mas e o resto do plano? O emprego de Tongo? Vou falar com eles. Eu consegui parece que vai ter uma festividade hoje. Consegui me infiltrar como cozinheiro. E eles falaram sobre um general específico aqui, ou alguém que usa uma capa vermelha, parece ser realmente o Bambambam aqui, de acordo com o homem aqui que eu falei. A gente pode continuar com... Franco, fique aí com os outros. Eu me aproximo do Hector. Jojo! É verdade. Joseph, fique com os outros. Eu e o Hector, a gente vai continuar procurando alguém. Será que a gente consegue mudar nossas aparências de novo? Pra aquele guarda se ver a gente, né? Eu fico bem... Bom, como vai ter uma festividade, eu acho que no meio... Provavelmente vai ter música, bastante barulho. E mais à noite. Tá escutando só a gente aqui. Se eu tentar falar, só se eu falar pelo botão. Não, eu vou falando com a gente. Entre a gente aqui. Eu acho que vai ser melhor a gente agir à noite. E alguém tenta localizar esse general, que provavelmente ele deve estar por aqui à noite. E alguém fica na cola dele enquanto o Ditongo pega informações ali na cozinha e a Agres e o Dom Juan ficam lá onde eles estão mesmo. Eu vou dar mais uma checada em volta, vou me aproximar do Hector pra falar também. Aí eu falo, Ditongo, não precisa me responder pra vocês não chamarem muita atenção, porque a gente já chamou a atenção de um guarda usando o botão. Mas quebraram meu botão. Talvez o... Falaram que... Tô segurando o botão dela. Falaram que o seu filho tava com o general mais fodão daqui, certo? Talvez de noite ele venha fazer parte da guarda. Esse general provavelmente não vai vir sozinho. Então talvez alguns dos cavaleiros, soldados que não estão fazendo ronda aqui, alguns mais experientes também estejam presentes. Então eu também concordo, acho que é melhor a gente esperar até de noite. E até lá, a gente só se infiltra, pra não chamar atenção. Tá bem, não fazer nada talvez seja a melhor opção pra mim. Ô, Rudolf. Então a gente volta e encontra com eles? Rola um D100, quanto menor, melhor. D100, né? Aqui, D100. 4. Uhul! A voz tava saindo do seu rádiozinho, né, entre aspas, mas ninguém...
Tava, você ficou bem isolado pra ninguém ver. Tem como diminuir o volume do rádio? Tem. É que eu pensei diminuir. Que o negócio ecoava na nossa cabeça. Não, não, ele é tipo um rádio, tanto que eu sempre uso... O efeito do Saturo quando eu vou falar com vocês, fica sempre assim. Eu não tenho que conversar isso aí com o Sator, hein? É, só dizendo. Uma parada mental aí. É, porra. Coloca um no ouvidinho, um comunicador no ouvido, tipo os Vingadores, mano. É, pô. Esse aqui não é, mas chama, é steampunk, tem algumas coisas que são mais... Mas dá pra ter coisa no de um steampunk, eles inventam. Ah, eles nem podem inventar, mano, é cheio das... Eu quero falar, já que o plano do credencial ainda tá de pé? Eu falo isso pro Hector. É, não sei. Eu não sei o que foi decidido. Eu não sei. A gente conseguiu explicar pra eles o plano que a gente teve aqui de derrubar... Eu falei do gato e o Jack não entendeu. É, talvez... Talvez se a gente... Outra coisa que a gente pode fazer é... Se os guardas realmente... cristais e etc, talvez eu encontre algum armamento abandonado aqui. Devem ter tido... esqueci a palavra, pera, um momento. Devem ter resistido. Então, provavelmente, não só partes de Hikari deve estar assim. Eu devo encontrar partes de armadura Magitek, alguma coisa, talvez eu possa usar pra gente. Qualquer coisa, eu te ajudo. Exato. Qualquer coisa, se reclamarem, a gente tá procurando... pra entregar pra eles. Eu só preciso descobrir como que a gente muda a nossa aparência pra não parecermos os caras que o guarda nos viu. Você tem ciência que se você tirar e botar de novo, ele vira uma aparência aleatória de novo. Mas ele muda o rosto ou só muda, roupa? Muda, muda o rosto, muda tudo. Oh, roupa. Ok. Eu vou falar pro Hector, eu falo, Dom, me cobre. Opa. E... Não, nesse sentido. Ok, tira. Aí ela vai tirar o anel e colocar de novo. Beleza, você pegou uma outra aparência aí, completamente nada a ver. Como é que você fez o isso? O Hector junto com a Aisley. Com o anel. Ah, eu vou tentar. Ele tenta e consegue. Aí ela vai fazer cobertura enquanto isso. Ela, esse coisinho pequenininho, fofinho. Ok. De novo. E aí, beleza. Como é que eu tô? Uma aparência aleatória. Ah, eu pensei que eu ia... Todos os meus problemas, amante profissional. A pergunta em off, achei que era em off. Eu também não sei, eu também fiquei confusa. Não, ele perguntou pra ela aí como é que eu tô. Bonito, ótimo, sensual? Sim. Amante profissional? A solução de todos os seus problemas? Vai servir como um ótimo espaço, vamos. Aí ele sai assim, pegando a mão dela. Ixi! Não! Please! É disfarce! A gente era irmão, agora a gente é casal. Não! Sim! Não! Sim! Me ajuda a procurar as pedras. Você me ajuda a comer na barriga. Porque o guarda não vai matar uma mulher com um buraco na barriga. Procura nos escombros. A resposta é que você tá procurando, que você precisa do dinheiro que o exército vai dar, porque você tá com um boneco meu na barriga. Quê? É essa, desculpa. Só fala isso. Vai na minha, que dá bom. Eu já não lembro nem qual era a primeira parte da frase. Eu falo por nós. Eu falo. Beleza, eles saíram então. Procurar as paradas. Pra procurar as paradas, não. Pra procurar um guarda pra dar paulada nele, porque o meu objetivo hoje era sovar a guarda. Só beleza. Que eu falei isso muito baixo. Enquanto isso, outra parte do grupo, o que, é que vocês vão fazer? Já falta muito tempo pra ficar de noite? Não. Agora, nesse momento, deve ser umas 6 e pouquinho, então tá? A gente sabe que eles estão bem, correto? O Hector e a Aislinn estão aparentemente bem, se comunicaram com o Franco. Sim. Tá. O Caio tá morrendo ali por algum motivo. Eu acho que o plano da Scarlet foi um bom plano. De esperar a noite, enquanto o Rudolf trabalha no combinado dele na cozinha, a gente tenta localizar o general. Eu queria dizer... que o meu celular fica com 2 abas abertas. A da stream do Caio, pra eu poder ver o chat. E a do Twitter, pra ver a hash, se vocês vão colocando alguma coisa. Eu abro o Twitter de um botão. Ah,
Botão é foda. Tem que ver se tá gostando. Os caras tão rápido, mano. Vai ter que dividir o botão agora com o Hector. Que o Hector vai ver que ele é o botão de todo mundo, porque ele tá sem. Beleza. Ah, bom, então eu falo com o Joseph e com o Jack. Acho que vamos tentar se disfarçar. Como a gente tá disfarçados, vamos ficar perto dos outros civis e tentar puxar um assunto até a gente conseguir localizar esse general. Mas você tem mais informações aí sobre essa aparente festança? Você falou isso, ô Yuna? O que seria isso exatamente? Eu sei as informações que o Ditongo passou pra gente, que parece que tem esse general de capa vermelha e que vai ter essa festa entre todo mundo desse local. Mais nada. Bom, acho que se ele for o tal general, se o evento, né, tiver alguma importância, certamente ele aparecerá. É, então vamos esperar e um de nós vai atrás desse general. Se a gente conseguir pegar ele desprevenido, mais separado da multidão, a gente pode tentar algum meio mais invasivo. Falta quanto para a noite aí, Caio? Pouco. São 6:30, 6:30. Daqui a pouco. Cara, eu vou chegar na praça ali que tem a galera, vou sentar, eu vou pegar meu cantinho, vou começar a beber. Vou ficar analisando a galera andando. Vou esperar a noite, cara. Quero ver movimentação e ver se acha alguma movimentação de um local que possivelmente possa ser a festança. Pessoal armando barraca, sei lá, algo do tipo. Não sei como é que vai ser isso aí. Então. Não vou falar nada, não. Ditongo, e aí? 6:30 já, hein? É. Vou me encaminhar pro local, não? Chegar lá pro meu novo trabalho. E pra aproveitar, assim, tipo, lá tem fila pra entrar? Alguma coisa assim, tipo? Não. Você chegou no local, só... e quando você chega no local, é... Não vou te passar no mapa ainda, não. Ele é um local que... Você vê o local? Isso parece um local de fazer festa? Não parece. É um local que não tá em destroços. Você vê que foi uma estação construída ali, provavelmente recentemente. Mas ele não parece um local de festa. Aí eu vou bater lá e falar assim... Tem alguma batida no local, alguma coisa tem assim? Dois guardas na porta, assim, que estão parados. Ah. Vou chegar neles e falar assim, boa noite, eu me avistei pra ser cozinheiro e me falaram pra vir pra esse endereço. Ah, me falaram que é teu cozinheiro. Mas também falaram que não pegaram seu nome? Mas como é que é mesmo? É, meu nome é Ditongo. Ditongo, você bate a descrição que passaram aqui. Tá, seguinte, a cozinha fica à esquerda daqui, fica lá, tem todos os seus utensílios que você vai precisar. E ó, eu fiquei sabendo aqui que o sargento ele gosta bastante de um filézinho ao ponto, sabe? Daquele jeito. Tranquilo, filé ao ponto do sargento. Pronto, sem problemas. Você vai entrar lá então? Aí eu vou entrar, né? É, lá tem algum uniforme, alguma coisa assim do tipo? Quando você chega lá, pô, agora eu vou ter que te passar lá. Peraí. Onde o Caio queria que nós chegássemos. Há muito tempo, mapinha dele. Deixa eu te puxar você aqui. Vocês conseguem ver o mapa mesmo sem estar no mapa? Tá escuro. Pra mim tá tudo preto. Não, né? Tá carregando ainda. E você, se eu botar você, o Rô? Também. Então eu vou botar todos vocês aqui, só pra vocês terem visão. Uhum. Mas considero que vocês não estão aqui. Isso é um local de mineração. Mad Max o bagulho, velho. É. Tá vendo? É. Tá todo mundo aqui? Tá. Uhum. Beleza. É, aí você entrou nessa portinha daqui da frente. Uhum. Pode mexer aí, tá? Pronto. Ok, eu vou entrar só pra mostrar pra live aqui, tá? Pode entrar. Fica... Vou acompanhar ele, mas não tô aqui não. Aí, nessa área aí, tem alguma coisa, alguma questão de reforma? Quando você tá vendo aí, ali do lado tem mais ou menos uns armarinhos, uns locais pra você... Aí onde você tá mesmo. Pra você botar algumas coisas. E do outro lado tem algumas ferramentas, algumas coisas assim, mas o uniforme mesmo não. Tranquilo.
Eu vou... Tipo, eu não vou... Não vou colocar nada no armário, né? Acho que não tem pra que eu colocar. Ou a minha arma fica aparente? Não. Não, né? Bom, tranquilo. Então, eu vou dar uma olhadinha só nos armários, só pra poder ver se tem alguma coisa estranha, alguma coisa a mais, sabe? Joga um... Investigation. Investigation. Na verdade, joga pra mim um Sleight of Hand. Você tá fazendo isso meio que na surdina. Sleight of Hand. Égua. 10. Beleza. O Sleight of Hand, por que eu pedi o Sleight of Hand? Tipo assim, você foi mexer no armário fingindo que tá guardando uma coisa sua, mas você me abriu um outro ali sem querer, sabe? Aham. Uhum. É... Não. Você não... Os que você abriu assim, você ficou meio que apreensivo, você não viu nada... Nada suspeito, não. Pois então eu vou entrar aqui nessa parte de cá, né? Tem o guardinha aí. Guarda. Opa, boa noite. Boa noite. Eu sou o Ditongo, o cozinheiro que me pediram pra vir. Ditongo? Ah, tua mãe não gostava de você não, hein? É, com certeza. Minha família é pobre, sabe como é. Tô convivendo com muito dessa merda hoje. Eita, prela! Ai, na cara, de graça. A vida é assim hoje. Tá difícil de ganhar um dinheiro. Onde é que eu vou cozinhar? Eu vou ajudar alguém? É, ali em cima. Cima? Uhum. Tudo bem. Obrigado, viu? Aí, pra cá, pra cima, né? Isso. Essa porta aqui da lateral, olhando assim de lado, é só a porta que leva pro salão... Cara, é uma porta que você vê, é uma porta como se fosse aquelas portas de estação científica, sabe? Que fecha assim. Sei, dupla. Uhum. Tá. Deu uma olhada assim rápida, eu vou passando, né? Aí chega aqui na cozinha. Você chega aqui na cozinha, você vê que tem dois caras, eles estão com roupas de cientista. Uhum. E eles estão conversando assim um pouquinho, estão pegando uns aperitivos que estão ali na cozinha. Ó. Opa, boa noite. Eu vim participar da produção da comida, eu sou cozinheiro. Ah, chegou o chefe, finalmente. Fica à vontade, a cozinha é toda sua. Ah, tá, muito obrigado. Se vocês me desculpam só um momento, me falaram que o sargento gosta de carne ao ponto. Quem seria esse sargento? Só pra eu poder me situar. Ah, ele tem uma armadura um pouquinho diferenciada, assim. Entendi. Ele tem alguma característica só assim pra eu poder saber. Ele gosta muito de fumar. Muito. Pronto, fumar, pronto. Vou ficar de olho. Ah, muito obrigado, Fiz você à vontade. Boa, né? Aí eu vou chegar aqui na cozinha, fazer meus trampos. Consegui escutar alguma conversa entre eles dois ali, só fechando aqui umas coisas. Vocês conseguem, você consegue tranquilo. Ele tá ali na mesa, né? Ele fica falando assim. Acho que não tem nada aqui. Tá pegando, tipo, umas meia conversa. Pede pra gente ficar aqui, mas, pô, a gente tá aqui o quê? Faz uns 3, 4 meses, acho que até mais um pouco. É, o outro responde, O máximo que a gente achou foi umas pedras aqui e ali, mas... Eles nem vão ter uso pra isso. Muito estranho. O outro responde. Mais estranho ainda é vir aquele cara ali, né? Esses dias, recentemente. Assim, ter um súbito interesse nessa expedição aqui. Estranho. Aí eu vou fazendo as coisas. Eu vou meio que tentar puxar uma conversa fiada só pra quebrar o gelo. Então assim, eu sou novo aqui. Como eu vou tentar ficar trabalhando alguns bicos, vocês sabem de algum canto onde tenha um hotel ou alguma coisa pra que eu possa pagar minha estadia? Ah, não tem problema com isso. Aqui mesmo tem quarto, a gente dorme aqui. É bem melhor do que qualquer espaço quebrado que você vai achar nessa cidade. Ah, tá, muito obrigado. Eu tenho procurado um conhecido meu, ele veio justamente por isso que eu vim pra cá. Ele é um rapaz novo, saiu da minha cidade. O pai dele tá meio preocupado. Falaram que ele entrou pro exército, aí eu não sei se isso pode ser verdade, porque já pra que o Império vai querer recrutas, né? Ah, mas eles se recrutam. Nem que seja pra ter serviço escravo. Ah,
Você sabe onde eu poderia conseguir informações aqui com alguém sobre ele? Só pra tentar mandar notícias pro pai dele. E como é que ele é? Ah, ele é um... Como é que... Eu já te falei alguma descrição do Gwyn? Ou do Atos? Nunca falou. Né? Nunca falou. Então vai ser no... Vai inventar na hora, né? Vai inventar na hora. Ah, ele é um... Ele é um pouco mais magrinho, tem um cabelo mais puxado pra um roxo, mais escuro, sabe? É mais parecido com a mãe dele, parece que não pegou muito do lado do pai. É, ele tem um rosto meio que... Da última vez que eu vi esse garoto, ele tava com um rosto mais animado, ele era um rapaz animado. Tava sempre correndo atrás de aprender as coisas. É, não era também muito alto, né? Ali na base dos 1,75. É isso? É. Você deu uma parada meio que súbita, porque esse Benzer vai continuar. O nome dele, se não me engano, era... Ah, como é que é o apelido que o pai dele dava pra ele? Era o Gwyn ou o Arthas que tá no exército? É o Arthas, né? É o Arthas. É o Arthas. É Arthas, eu acho que é esse o nome dele. É, nome estranho. É, um cabelo roxo. Eu lembro de ter um menino assim passando por aqui. Foi o quê? Foi ontem? Não. Foi ontem. O outro cara responde. Ah, ainda bem, acho que eu posso até encontrar com ele. Ah, vou só voltar a cozinhar aqui. Muito obrigado pela informação. Vou nada. Aí continua. Vou fazer essa... Vou preparar esse... Eu percebo se dá pra ver o salão. Tipo, não. Se já tá chegando pessoa, não? Não. Aí eu vou chegar naquele guarda. Vou sair rapidinho aqui enquanto as coisas estão na cozinha. Vou sair aqui naquele guarda e falar assim: opa, com licença. Sim. Me falaram que o sargento gosta de bife ao ponto. Ele já chegou? Filé, ele gosta de filé. É um filé, ponto, filé ao ponto. Ele já chegou? Não, ele deve chegar não, um pouquinho mais tarde. Tem como você me avisar só pra poder deixar a carne dele fria? Claro. Não, obrigado, viu? Aí, aqui o salão, eu vou meio que assim, eu vou apontar pro portão. É aqui o salão? Você não precisa saber disso. Ah, tudo bem então. Obrigado. Menos uma preocupação. Beleza, enquanto isso. Grupo 2. Que agora eu botei números, mas foda-se, né? Eu acho que o grupo 2 era outro grupo, mas beleza. O que vocês vão fazer? Quem é o grupo 2? É verdade, agora tem 3 grupos. Então, um grupo é só o Romo. O grupo 2, eu fiquei... Acho que o mais perto é quem tá mais perto do pessoal que tá aí na cozinha. Então o grupo 2 deve ser eles, né? Vamos pro você, Hector e Aizen, porque vocês foram os últimos lá. O que vocês vão fazer? Eu tava numa empreitada de encontrar alguma coisa nos escombros. Qualquer tipo de tecnologia, armamento, aquelas roupas que a gente viu nos guardas. Eu também tô ajudando elas. Não era bom jogar um Perception, alguma coisa assim? Então vocês vão agir, tipo, como se fossem funcionários ali. Uhum. Tá. Não precisa jogar Perception, não. Isso é uma coisa que até os próprios civis, se vocês estivessem falando com eles, eles iriam perceber. Eles não estão achando nada ali. Não acham nada. Tá bom. Mas, tipo, no geral eles estavam procurando só cristais ou essas partes de tecnologia Magitek do próprio Império? Entendi. Vou me aproximar de um que estiver escavando nesses cantinhos e que não tiver nenhum guarda muito próximo. É alguma criança escavando também? Tem. Ah, então o Hector vai pegar umas pecinhas e assim, vai juntar, fazer tipo um mini bonequinho e entregar pra criança, assim, fazer umas brincadeirinhas com a criança. Beleza. Minha intenção é chegar na... Tem alguém ali que tá falando mais soladinho? Tem alguém lá perto, só que tá falando um pouco mais soladinho, sem nenhum guarda por perto? Tem. Ah, eu vou tentar me aproximar da pessoa, procurar um pouco assim, vasculhar perto dela e falar: não consigo encontrar nada, faz alguns dias já que eu tô procurando e não encontro nada. Também estão tendo dificuldade?
O cara dá uma coçadinha assim. É, eu não sei porque eles querem cavar isso. Eu não aguento mais. Tá de noite já. Pra procurar alguns cristais. Sabe se é só isso que eles estão procurando mesmo? Ou alguma outra coisa? Tive que dar uma olhada assim de lado. Ah, eles falam isso, né? Mas eu não acho que seja isso, não. Hector vai chegando de ladinho pra ouvir. Teve alguma batalha? Eu não vi nem destroços dos equipamentos deles. Vocês chegaram a encontrar alguma coisa? E continuo procurando, sabe? Conversando, mas procurando. Não há batalha aqui desde quando o Império decidiu tomar aqui o reino todo. Mas eles só recentemente criaram esse interesse por essas escavações aqui. Isso é coisa maluca. Estranho. E pior que esse... Eu quero ter... Que conhecimentos eu tenho geográficos dessa região pra saber se ele tem alguma fonte de minério raro. Não só cristais. Ouro, prata, qualquer coisa. Você sabe que essa área aí, ela é uma área que ela não era muito desértica antes, mas ela ficou. E isso é um pouco estranho. Quando, antes do time skip de vocês, essa área não era desértica. Que ficou meio... Então em volta era tudo floresta, é isso? Não floresta, mas ela não era deserto. Não era árida. É isso. Tá. Eu cheguei nessas terras recentemente porque falaram que eu conseguiria alguma grana aqui, tá? Eu e o meu irmão. Só que me falaram que aqui tinha um mata, sabe? Não era tão seco. O que será que aconteceu? Se não tem nenhuma guerra desde que eles invadiram, por que será que a terra ficou desse jeito, não é mesmo? Eu não faço ideia. Isso deve ser coisa... Essas merda que eles botam ali, né? A terra, não sei porque que... Não sei o que é isso, não sei o que eles fazem. Onde? Onde é que eles estão jogando isso? O que eles estão... Ah, o que eles estão instalando? A base deles lá, não sei. Então você acha que eles estão matando a terra? Estão tentando fazer alguma sucção de energia, sei lá, isso é um palpite meu. Entendo. A energia tá onde? Isso. Eu achava que as energias via assim dos cristais. Sim, também... Não, pra mim, a gente tá procurando um cristal aqui um tempão. A gente não acha cristal. E eles estão sugando aqui. Não sei o que eles vão tirar desse lugar. Pra mim, eles estavam, sei lá, pegando parte das armaduras dele, mas não tem nada, só tem destroços. Nada de útil. É, não sei. Não tem nem metal pra fazer armamento aqui. Eu não sei realmente o que eles querem. Bem, vou dar uma procurada lá, porque já andei toda essa região e não encontrei... aparentemente nada. Melhor dar mais uma volta. Mas muito obrigada, viu? Nada. Aí eu vou dar assim, uma olhada em volta, tipo, procurando uma região melhor pra escavar. E vou andando. Beleza. Grupo 1. E aí, o que vocês vão fazer? O Franco já... quer... O Franco vai tentar procurar, tentar ficar próximo do Rey, que fica um pouco mais, um pouco menos apavorado, que ele sozinho começa a suar frio nessas situações. O Rudolf falou pra Angelia ou não? Só foi? Não, só foi. Aquela hora que eu fiquei meio assim, eu ia falar alguma coisa? Era isso. Tá. Você podia ter falado, pô, onde você ia, caralho. Cagou, velho. Pensando tanto nesse negócio de derrubar o guarda, eu tava, caralho, quer saber como é que é isso aí, né? Eu esqueci. Eu vou pegar o botão, Opa! Calma. Opa. Vou apertar o botão pra tentar entrar em contato com o Rudolf. Mas eu não vou chegar falando, vou fazer um barulhinho, sabe? Dá um assoviozinho assim, meio discreto. Ver se ele capta. Diminuindo o volume. Cuidado que você não gosta de botão, hein? Você tá no volume baixo, você tá ali conversando. Deu um barulho, mas eles não... Na verdade, deixa eu jogar aqui um. Ave Maria. Eu tô falando pra tomar cuidado. Deixa eu jogar um desse aqui. Ah, eles... pô, 99? Então, é. Pois é. Eles, perception deles foi horroroso. Não, isso é perception não, pô. Isso é porcentagem. Pra baixo melhor ou quando passa pra melhor? Pra baixo depende, tá?
Aí ele chega e fala. Um dos caras que tava ali. Deixa eu trazer a câmera pra lá. O cara foi cagar, irmão. Barulhinho esquisito. Você é daí, não, ô? Tiro... Ah, é porque eu tô tentando colocar o meu radinho. Eu gosto muito de trabalhar com música, né? Me ajuda a me concentrar. E aí ele não tá pegando sinal aqui. Ah, não bota rádio não, não quero ver essa merda não. Ah, tudo bem, Harry. Vou colocar assim, eu vou apertar o botão e falar a última frase. É, peraí. É melhor mesmo, o pessoal não gosta muito de música às vezes, né? Aí eu... Meio que, tipo, só pra poder entender que o negócio tá complicado. Uhum. É, bom, parece que não teremos como falar com o Rudolf. Vocês sabem onde ele está? Ele simplesmente sumiu. O Rudolf mais cedo falou que tinha conseguido trabalhar na cozinha, não falou? Ou não? De tongo. De tongo. Acho que tá perguntando em off. É, tamo, não, tamo, não, tamo falando... Não, não, mas tamo falando pela mensagem, pô, tá safe. Não, não, sim, ele falou. Ele falou com vocês que ia trabalhar, mas não falou aonde, né? O endereço, ele não passou o endereço pra vocês. Carlet, você tem alguma ideia, Johanna, de onde fica essa tal cozinha aqui? Tudo por mensagem. É, mensagem, pô. Por isso que eu tô falando o nome Scarlett dela. E Johanna. Scarlett e Johanna. É Yuna e Johanna, né? Incrível, cara. Ainda bem que tá por mensagem, dá pra errar. E aí ele fala, Scarlett e Johanna Hanson. E você sabe onde fica essa tal cozinha, a baragem? Não, meu Deus. Hã? Não, não faço ideia. Ele ainda manda um Abaraide, velho. Abaraide. Abaraide. Incrível, velho. Ray, você é incrível. Você tá foda, viu, mano? Você é incrível. Você é bacana, Ray. Eu, sinceramente, não tenho ideia de onde o Rudolf esteja. Não sei onde Aisling e Hector se enfiaram. Olha. Eu também não sei pra onde eles foram, mas... Eu acho que... E se a gente esperasse o general perto, mais perto da onde a gente tá vendo que tá mais, com mais pessoas? E a gente se separasse por ali? O problema é achar ele. Separar nunca é um lugar... Separar nunca é uma boa escolha. Todas as vezes que nos separamos, alguma coisa aconteceu. Ô, Kai, a movimentação dessa praça, tá passando muito militar? Ali onde você tá agora parou. Tava passando bastante, mas agora parou. Tava passando bastante? Pra onde eles estavam indo? Joga um Perception. Ixi. Pera aí. Pera aí. Tá, beleza. Você viu que eles estavam indo mais ou menos a oeste da cidade. Franco. Scarlet, Baraide, que tal esse ramo? Nós seguimos o fluxo dos guardas. Talvez eles nos levem até o tal general. Acho que é uma boa escolha. Por mensagem. Eles estão indo naquela direção. Eu começo a levantar. Vocês têm que baixar o voice mod aí, pô. Porque, pô, tá a mensagem. Só ativar aqui, ó. Ou então, agora a gente tá indo pra lá, pô. Ficou outro nível, pô. É, pior que é verdade. Não consegue, né? Ou então a gente tá falando com o Etro. Com o Etro. Com o Etro. Tem a Etro, né? A Etro fala com vocês. Começar a levantar e ir na direção deles. Beleza. Obviamente, né? Não, não... Ó, estamos aqui. Ele tá sendo mais discreto, tá ligado? Beleza. Se achar um bequinho ali, passa, tira o anel, bota de novo, muda, sabe? Faz tipo o que a gente fez com... que a gente fez lá na cidade onde o Mikael... Andando pelos becos pras máquinas nos ver. Isso, boa ideia. Show. Cara, vocês vão seguindo um pouco o fluxo. Vocês dão num lugar que tá uma galera do Império. Você vê que todo mundo tem arma lá. E tem uma grade na frente. É que tem um carinha ali na frente. Ele tá meio que de saco cheio, dá pra você ver isso. Ele tá coisando a perna ali. Mas ele tá na frente do local onde
onde você vê mais pessoas. Visivelmente há um quartel, ou é alguma coisa referente a militarismo? Você vê que tem... Não parece um quartel, mas sim um local meio isolado. E tem uma movimentação de pessoas muito grande na frente, mas você parece que estão fazendo tipo como se fosse olhando para algum lugar específico, sabe? Vou tentar olhar para onde eles estão olhando. Tá um pouco longe. Se aproximar parece perigoso, muita gente? Tipo, não. A gente vai ser muito... Vai ficar muito... Ó, oh, tamo aqui! Ou então, não, dá pra ir discreto. É porque tem um cara na frente dessa grade, sabe? Como se ele estivesse fazendo a portaria. Tá. Entendi. Oh, lembrei do negócio aqui. Franco, você não consegue ficar invisível? É isso que eu tava lembrando agora. Eu posso deixar alguém invisível. Também. Deixa eu ver. Eu vou gastar aqui só pra ver se é só isso mesmo. Você pode... É um só? Como é que é a tua visibilidade aí? Ele tem, o Franco tem, cara. Sim, sim, eu vou gastar com slot aqui, de segundo nível. Só tem que ver em quem que a gente vai... Quem que vocês vão escolher pra ficar invisível? Quem é o mais furtivo de nós aí, velho? Se der BO, tá ligado? O que o Romulo tá falando aí, maluco, sozinho? Montado? Baragem é... Não, Baragem não é foda. Vai pôr um NPC pra lá, é foda. O Marcos já mandou um desenho, eu véio, vi. Da Império FM? Império FM, uma rádiozinha, velho. Mano, quem? Caralho. Muito mão. Bom. Meu Deus. Ele desenha caramba. Muito rápido mesmo, mano. Cara, o cara meu manda Jesus, que cara, entende cara, mais, mano. Que isso, velho. Caramba, não. Que desespero. É maravilhoso. Ah, dura mano, bastante, cara. Uma horinha. O louco fez. Maluco. Caraca, essa é fanart em tempo real, velho. Fanart em tempo real. Puta, ele... Olha o botão ali embaixo. Tem um botão. Um botão. Ah, ele pode... Ué, ele pode castar o Franco, essa skill aí. Sim, eu castei ali aqui agora. A gente tem que definir em quem que a gente vai usar agora, destreza, só. Destreza, né? Eu tenho 20. Esse pá, acho que ela vai... Cara, eu não sou nada... Eu, Franco, não... Se der merda no feitiço, fudeu. Não tem como a gente ficar em self, cara. Nossa armadura nem deixa. Não vai se fuder. A gente vai ter que ser a Scarlet mesmo, cara. Scarlet mesmo? Beleza. É, então bora. Deixa... Cadê o efeitinho aqui, ali que deixa? E ela deve ter algumas cartas na manga aí, caso dê algum problema. As magias que nós não conhecemos ainda. Tá. Scarlet está invisível. Fechou. São quanto tempo? É uma hora. Porra, tranquilo. Não precisa nem contar. E aí, Scarlet? Pra onde você quer ir? Scarlet, tente pegar nomes e principalmente lembre-se da tal capa vermelha que o Rudolf havia comentado. Ah, eu dou uma olhada em volta, assim. Eu tô no meio de uma multidão, né? Então, primeiro você tem que passar do cara dali da... Da frente. Da frente. É, eu consigo passar por ele, assim, invisível, normalmente? Joga um stealth com vantagem, só pra ele não ouvir nada do seu passo. Tá. Caralho. Nossa, tem ela um mesmo, stealth mano. Alto tem... pra... Pô, tirou 3 no dado. Beleza. Era fácil, porque você tá invisível, né? É. Você passou. Ele não ouviu nada, você começou a entrar. Você tá vendo que tá uma multidão ali. E você vê que embaixo tem como se fosse um poço, né? Um pit. Tá ligado? E tem uma galera que tá ali na frente. Só que sem você dar aquela licença assim, sabe? Você não consegue ver o que, que tem ali embaixo. Então, eu não vou conseguir interagir com esse poço, né? Dali onde você tá, não. Eu me aproximo, assim, no meio da multidão. Tento olhar mais por cima, assim, pra ver se eu vejo alguém com capa vermelha. Olho na minha volta. Definitivamente você não vê ninguém com capa vermelha. O que você mais ou menos vê aí é sempre os guardinhas de baixo escalão. Não tem nenhum de um escalão médio igual você achou lá no início da entrada. Hum...
E eu consigo perceber alguma coisa de diferente, alguma movimentação estranha, ou tá todo mundo ali curtindo a festa? Você tá vendo que ali não é uma festa. Não. Aí é uma você festa. Começa a perceber. Você começa a ouvir um pouco mais, tá ali um tempinho já. Você começa a ouvir. Ah, porra, os caras que se botaram hoje, puta que pariu, hein? Porra, fraco pra caralho. O cara fala, é um clube da luta. Porra, pois é, né? Mas também já faz, pô, o quê? Há até pouco a gente tá fazendo isso aqui, né? Uma hora os caras acabam, né? Já fala, é, mas pô, queria investir uma grana aqui. Não sei quem investir, pô. Um bando de formiga. Eu chego perto desses caras que estão conversando e falo assim, e tipo, dou um... Ah, apesar que eu tô invisível, né? A não. Mensagem tá rolando aí, viu? Se quiser falar, fala mentalmente. É, então, eu vou entrar em contato com os dois e vou comentar o que eu ouvi, que parece que, na verdade, essa festa, né, eu acho que não é bem uma festa. Parece ser talvez um lugar de apostas, parece que cada dia ele tem pessoas diferentes. Eu desconfio que talvez, como os filhos do Rudolf estão presos em algum lugar, pode ser que eles sejam usados para esse tipo de competição? Uma pergunta, Caio. A gente sabe que um filho é subordinado, que o outro levou ele, ou... Rudolf chegou a comentar isso aí? Pô, agora você me pegou. Abertamente. Eu acho que o Satoru falou com vocês sim. Todos. Ele falou, né? Falou. Então, eu lembro a Scarlett disso aí. O outro levou, aí o outro tava sendo preso pra experimentos, enquanto o outro tava seguindo. Teoria, essa dos experimentos. E tinha os cientistas na área. Scarlett, mas você não consegue encontrar nenhum outro cômodo aí? Nesse local? Mais a fundo? Mas se você for ficar em perigo, volte. É, aquele poço, tem alguma abertura, alguma coisa que eu consiga enxergar assim? Não, aquele ali, pelo que você deu a entender, dando uma olhadinha aqui ali, é um local que eles jogam as pessoas pra poder lutar até a morte. Eu olho um pouco mais em volta, então vejo se eu consigo encontrar mais algum tipo de informação, se eu consigo escutar alguma conversa mais aflorada, assim. Beleza. Enquanto você tá ali, você vê que tinha uma galera que... Hoje tá meio... Você sente que a galera não tá na hype, sabe? E aí você tem uns que gritam assim, porra, ganhei a aposta, é isso aí e tal. Uns comemora, assim. Você ouve, porra, barulho de soco direto. Você vê que os caras estão lá... Você dando uma olhadinha que eles pegam um lugar mais alto, vocês veem que os caras estão em condições precárias. Mas eles estão lá caindo na porrada, na mão. E você vê que o outro começa a matar o cara na mão. Ele não tá querendo fazer aquilo, não. Ele tá meio que sendo forçado. Mas ele mata. Ele mata o cara. E os guardas curtem. Tem uns que começam a ficar puto, que perdeu uma aposta. Aí dá o dinheiro pra outro cara e tal. Mas você vê que tem um grupinho que tá um pouco afastado, ele não tá observando a luta, né? E quando você chega um pouco mais perto pra poder ouvir o que eles estão conversando, vocês falam, esse é ouvir eles falando, ah, legal que tem isso, né? Mas vocês estão sabendo. Ele o quê? O sargento daqui tá fazendo a festinha dele mesmo, né? Ele é a panelinha dele lá. Aí tem um outro cara fala assim, puta, posso estar melhor do que isso aqui, né? Porque isso aqui tá deprimente. Aí o outro cara fala, o sargento não tá nem aí. Fica fumando o dia inteiro. Você pegou esse papo. Bom. Então eu volto... Pra contar pros dois que parece que o sargento, ele tá sempre fumando e parece que ele está em um lugar mais afastado desse local que a gente achou. Tal festinha, será que é a festinha que Rudolf citou? Ele trabalharia?
O problema é que o Rudolf tá sozinho. Não, enquanto sim, mas... isso. Rudolf, e aí, alguma coisa que você queria fazer, meu amigo? Eu vou apertar o botão aqui, né, de costas, e vou perguntar para os cientistas. Então, o sargento demora muito para chegar? Ele deve estar chegando. Acho que já é bom você já botar a carne aí. Tá, né, já? Então, tudo bem. É bom que quando ele chegar, a comida vai estar quentinha. Aí eu solto o botão aqui, né? Tu sabe fazer... defumar? Defumar? Defumar. Ah, fiz algumas vezes, sim, com meus filhos, mas... nada muito profissional ainda. É uma coisa que eu tava aprendendo. Porra, ele faz uma Maria Fumaça do caralho. Deve gostar de defumado, pô. Acho que vai se testar. É uma boa. Vou fazer o seguinte. Vou fazer dois filés. Um defumado e outro não. Se ele não gostar de defumado, eu já tenho outro pronto. Porra, dois filé, um sobrado pode dar pra mim. Ah, pode deixar, pode deixar. Vou deixar qualquer coisa, se sobrar, eu já deixo aqui. Fechou. Aí vou lá fazer o defumado, né? Tentar. Vou fazer primeiro o filé pronto, o normalzão, depois eu deixo defumado por último. Show. Joga um teste de destreza. Destreza. Pra ver o quão bom vai ficar esse preparo aí. Jesus, vai ficar horrível, porque o meu destreza é horrível. Ah, destreza normal, né? Isso. Eu pensei que eu já tava pensando, percebe, foi alguma coisa assim. Ability ou save? O ability. Ability. Saiu? Saiu. Saiu. Foi um preparo ok. Nada gourmet, sabe? Uhum. Aquelas pizzas aí... que você acha em supermercado, tá ligado? É tipo assim, tá lá, dá pra descer. É melhor, né, do que aquela pizza caseira que às vezes sua mãe faz, sua mãe não sabe nada de fazer pizza, não sabe mais. Aquela massa que fica dura. É, fica horrível. Dura. Mas assim, pô, dá pra comer. Vamos ver aqui só pra ver o Rudolf, tá? Aí eu faço. Eu fiz daí, foi o normal, né? Isso. Agora eu faço o defumado. Manda ver. Defumado ficou melhor. O defumado já ficou bom? Defumado já ficou com um cortezinho mais bonitinho. Defumado, pessoal, olhei assim pro defumado. Esse daqui tem direito, o defumado que eu não sei fazer direito saiu melhor. Às vezes você tava inspirado? É, acho que tentando agradar o sargento, né? Pra poder não levar porrada também depois. Aí eu vou deixar ele. Você ouve pronto, um barulho, né? De porta abrindo. Lá atrás. Vou dar uma olhadinha assim, só sem chegar lá, né? Só dar uma olhadinha assim pra poder também não levar esporro do outro guarda. Você vê que tem um cara com armadura. Mais bonita que as do guardinha. Ah. Aí eu vou falar assim, tipo, só vou apertar o botão, mas eu vou falar pro cientista. Ih, parece que o sargento chegou, É. É que tá bem planejado. Mas, pô, vê essa carne aí, pô. Essa... aí, se ele não for pegar, eu pego. Tranquilo. Vou levar o defumado e já deixo aqui. Beleza. Enquanto isso... aí é foda ficar dividindo o grupo. Aizen, Hector, e aí? O que vocês vão fazer? Se nenhum outro lugar encontrou resquícios de armadura e cristal... o jeito é, ou a gente se une o grupo, ou a gente parte pro plano do Hector. Acho melhor se unir o grupo, né? Então a gente vai atrás do grupo. Ok. Beleza. Beleza. Então eu vou pegar, falar, chegar nela, o Agris. Melhor a gente se juntar com o pessoal, porque a gente não conseguiu comunicar o plano pra eles. Antes que dê algum problema... é melhor a gente se juntar e ver o que eles conseguiram. Caso não tenha conseguido nada, a gente pode tentar o plano. Beleza. Eu acho que eles estavam querendo ir pra essa tal festa que estavam comentando. Vamos lá. Beleza. Onde é que ficaria essa festa? Tem noção? A gente espera ver os fogos. Não sei. Tenta falar com Jojo. Eu olho assim, volta pra ver se não tem ninguém próximo, né? Um guardinha. Tem um guardinha próximo? Não, essa hora não. Ah, então eu vou usar o Bottom e chamar o Franco.
Não, é um botão. Se fosse um botão, o cara não tinha me parado. Joseph. Oi. Onde que vocês estão? Nós estamos aqui perto do que em tese era uma festa, mas segundo o Scarlet, que tá investigando o invisível aqui, parece que, na verdade, parece mais um poço onde eles fazem apostas com guerreiros que lutam até a morte. Onde que fica esse lugar? Como a gente chega até aí? Bom, eu tentava dizer pra ela onde é que a gente seguiu. Oeste, Frank. Oeste. Beleza, a gente vai falar Oeste. Oeste. Cadê o Picard? Oeste. De repente vai ser eu que escolho você. Ué, foi a formação que o Caio deu aquela hora. Não, pior que é mesmo, pior. Oeste, só aí, que eu entendi. Aí errado. A orientação o Colucci lembra. É, tá vendo? Aí tá certo, justo. É, ué, foi então, a orientação que ele deu, Oeste. Justo. Então eu volto pro ponto em que a gente tava e sigo a Oeste, por causa que a gente deve ter sido distanciado pra caramba. Tranquilo. Sabe o que eu mais gosto em você, o Agris? Você conhece as direções. Aí você só vai ficar tipo... Eu me perco muito e você consegue encontrar o caminho pra onde eu devo ir, entendeu? Pra eles, né? Exatamente. Exatamente. Aos nossos companheiros de aventura. Aí você só segue em frente sem graça. E vocês vão ficar fazendo o quê? A gente? Ei. Cara, a hora que o Rodolfo apertou o botão lá e tal, e falou do preparo, né, do bife e tudo mais, e com a informação que a Scarlet trouxe, eu acho que é, assim, começa a tentar ligar os pontos, né, de que ele falou que foi trabalhar numa festa, numa cozinha, e que o tal rapaz tá fazendo uma festa. Agora o problema é, onde é essa festa? Acho que, de repente, a festa que realmente pode ser mais interessante é a festa na qual o Rudolf está. Sim, mas o problema, Franco, é onde... Como a gente... Onde é essa festa? O Rudolf não falou pra nós. Ele simplesmente foi. Ele chegou a comentar com vocês alguma coisa? Ele chegou a comentar ele chegou a comentar sobre a questão de ir pra cozinha, né? Então, esse foi o grande detalhe. Ele não falou onde que era. Não, ele chegou a falar que tava pegando um negócio de cozinha. De cozinheiro. Apenas então, isso. Então, de repente, agora voltando pro... Como ele, de repente, se a gente souber onde fica a parte de cozinha, a gente pode encontrar ele. Ô, Caio, a hora que ele foi... Pra qual direção ele foi, a hora que ele foi embora? A última conversa que ele fez com a gente. Foi para pro norte. Então, vamos seguir ao norte? Quem sabe nós encontramos algum paradeiro do Rudolf. Certo, vamos todos juntos, então. Posso ir. Tá. Vocês vão agora? Sim. Sim. Tá. Aislinn, Hector. Vocês chegam até o local onde o grupo havia falado Eu achei que eles estavam lá, pô! Pra mim eles tinham chegado! Porra, teleporte? Não, uai. Bom, pra mim o tempo passou, uai! pra mim eles estavam lá, uai! Por isso que eu falei, falou alguma coisa com vocês? É que realmente, de fato, tu falou, né? Vamos pro outro grupo. Né? Pra mim eles chegaram, tá ligado? Não, então a gente espera eles chegarem. Pra mim eles vão chegar, eles estavam lá já, ué. Eu fiquei esperando assim, falando, deixa eu ver se eles... Não, ué, pô, era meio óbvio o negócio. Pra mim eles estavam lá, tá ligado? Caralho. A gente ia sair de lá sem eles lá. A gente falou pra eles onde a gente tava e embora sem eles. E eles ficaram sem falar nada esse tempo todo aí. Eles não estavam lá, pra mim eles chegaram e não falaram nada, tá ligado? Foi por isso que eu perguntei aquela hora, falaram alguma coisa pra... Ele falou alguma coisa pra vocês? Tava pra vocês, falar pro Franco, pra Scarlet, pro... Não, pra eu já tinha perguntado pra eles. Não falaram nada? É, porque eles não estavam lá, por isso que eles falaram. Não, pra mim eles tinham chegado lá, mas você que sabe. Não, beleza. Vamos adiantar que eu tô um pouco cansado já também. Não tem sentido a gente chamar os caras pra ir lá e nós sair antes, tá ligado? É por isso que eu fiquei assim, vocês vão agora? Não, pra mim eles estavam lá. Tá. Beleza, vocês chegaram lá, se juntaram e foram pro norte. E agora?
Joga uma porcentagem aí. Quem que joga agora? Escolhe alguém. Alguém tira o número mais baixo aí. Porcentagem pra cima ou pra baixo? Todo mundo joga e a gente escolhe o número mais baixo. O que vocês acham? Eu acho que é uma boa ideia. Joga Scarlet, joga Baride. Scarlet, joga Baride, o mestre vai. Então. Joga o mestre aí, vai. Beleza, vou jogar. Ai, então foi na minha, hein? Rapaz. Vocês estão andando pela cidade aí, cara. Caio, tem algum local que tá saindo aquelas... Sabe aquele... Eu não sei como é que chama aquela parada de cozinha. Eu tô ligado. Que sai fumaça. Estou. Cara, eu vou procurar isso. É a única referência que eu tenho de cozinha. Não, é tipo aquelas cozinhas industriais que tem uma parada que fica girando em cima, tipo um exaustor. É tipo um exaustor, né? Tô ligado. Tá ligado? Então, vou procurar aquilo, cara. Vou começar a olhar. E cheiro, vou tentar sentir um cheiro. Um caralho. Cheiro bom. Uau, cozinha é comida cheirosa, cara. O cara vai ser o Aragorn, velho. Aí, era um cachorro ambulante. E ver onde tem um fluxo de pessoas, tipo, sei lá... Uma movimentação de pessoas indo numa direção específica, muitas pessoas, principalmente pessoas do exército. E não é pessoas. Não, são pessoas, pô. Isso, deixa eu só... Não, então, a gente tá caçando o que exatamente? A cozinha que o Rudolf tá trabalhando. O mestre vai dar uma ajuda. Vocês acharam o lugar? Porque logo, cara, era cansaço. Acaba logo essa sessão, era tão fácil, era só o Rudolf ir cagar e falar assim, o lugar é tal. É, exato. Só o Rudolf ter feito merda que tava de boa. Tava querendo ver uma forma de fazer isso, mas tava complicado. É, pô, vou no banheiro ali, onde fica aí, o banheiro cagar, mesmo? Cagar é uma vou boa, dar uma mijada aqui, tá ligado? Por isso que às vezes tem que ser caótico, entendeu? Eu ia falar, eu quase mandei o Hector mandar a rádio Imperial de novo. Pra falar com o Imperial. Era FM. Mande sua localização para Imperial FM. Cara, eu aguentei aquela parte. Essa parte é a parte do me cobre, mano. Meu cérebro funciona de maneiras diferenciadas, entendeu? Por consequência do Hector também. Ai, beleza, gente, vamos encerrar aqui hoje, tá ficando meio tardinho.